Ora bem, estamos de volta depois de uma pequena pausa e agora sim estamos cada vez mais próximos de ver esta que será a última série do dia de hoje. Vai ser a equipa dos Offset contra a equipa dos Giants. Vemos então aqui o line-up de ambas as equipas. Drift Kings, Ellens, Lynx, Objective e Scargs para a equipa dos Offset. Na equipa dos Giants, Fox, Renato Ax, PR, Nope e Blood. Mas, para mim, o ponto crucial é a maneira como estas duas equipas começaram este ano, pelo menos esta temporada de Master League. A verdade é que nenhuma das duas começou muito bem, mas em termos de pontuais, duas realidades, bem, mais diferentes era impossível. Quase. Impossível não é, porque dos Galácticos para o Pois. Sol ainda vai pior. Mas Exatamente. a verdade é que sim, a equipa dos Offset, acima de tudo, aparece muito abaixo daquilo que estaríamos à espera. Já falámos disso nas outras semanas, as trocas de line-up, a troca de língua também, em termos de calls e tudo mais, com dois jogadores a falar espanhol dentro do line-up e com os links, inclusivamente, que não têm experiência a comunicar em castelhano, né? É complicado. Agora, atenção, que este jogo é muito, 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 muito interessante. Não tanto para os fãs dos Giants, na minha opinião, okay? Porque os Giants chegam aqui como claros favoritos, mas cuidado, porquê? Porque muitas das pessoas que veem os Offset têm criticado os Offset por alguma falta também de capacidade de se impor no servidor do ponto de vista individual. Vemos que Objective é o artista de longe da companhia atualmente e que Drift King tem bala para dar e para vender, mas muitas vezes é oferecido ao bandido, né? É, muitas vezes é carne para canhão, a maneira como ele entra a rasgar, a correr à frente, portanto, sofre muito com esse tipo de rolo que vemos vezes e vezes sem conta. Zelin, abaixo, toda a gente o diz, do ponto de vista individual, daquilo que sempre que Zelin nos habituou. Zlink não é de lá que vêm as frags, certo? Não é esse o rolo, nem é esse o impacto que Zlink se traz à equipa. É um jogador com outras competências, chamemos assim, e muito importantes. E o próprio Skarks também não tem estado, do ponto de vista individual, muito quente, certo? É uma equipa que tem dificuldades contra fortes, é uma equipa que tem dificuldades a ganhar clutch nos últimos tempos, contra equipas, muitas vezes, em termos de bala, inferiores à equipa dos Giants. Eu não digo que isto não possa ser um jogo interessante. Eu acho que vai Sem ser, dúvida. taticamente, um jogo interessante. Os dois lineups, são lineups bastante fortes, e que sabem claramente jogar os mapas que vamos ter aqui hoje, mas a minha questão é um teste excepcional para vermos os Offset a dar bala, porque os Giants têm bala para dar e para vender. Sem As dúvida. fraquezas dos Giants, é óbvio que podemos dizer, Renato e Nope não estão em forma, longe disso, longe disso, isso aí é óbvio, e o próprio Bloods também ainda está muito preso à manobra da equipa, muito focado na manobra da equipa, e não se consegue soltar, porque Bloods é um in-game leader que pode fragar muito mais do que o que tem feito. Mas cuidado, entendes? Cuidado, porque em termos de qualidade individual, e repara que eu nem sequer disse o nome assim, de propósito, em termos de qualidade individual vai ser um jogo muito complicado para os Offset e vai ser um jogo excepcional para nós vermos o potencial deste lineup em termos de bala. Porque precisamos de um Skarks muito mais descomplexado dentro do server e precisamos do Zellin de outrora, entendes? Claro. É que precisas de gente a acompanhar o objetivo, sendo que Drift King tem acompanhado em termos de firepower, mas em termos de role, é como te digo, mano, é coitado, né? Porque ele tem sempre aquele trabalho do abre-latas e isso é muito, muito difícil quando a competitividade aumenta. Sim, e agora repara, vamos olhando aqui para os mapas que vão ser jogados. A map pick por parte da equipa dos Offset não foge daquilo que tem vindo a ser a escolha constante, é que já nem sequer é uma questão de habitual, é mesmo a escolha constante. É, portanto, sai Vertigo, sai Overpass, sobra Inferno e Nuke. São os dois mapas a ser jogados. Inferno, como é óbvio, map pick por parte da equipa dos Offset. Ora bem, tendo em conta que és a equipa dos Giants, tendo em conta que vai jogar contra a equipa dos Offset, eu diria que já era mais do que esperado que, se não banisse Inferno, iria jogar Inferno. Tendo em conta isto, tendo em conta que fazes então a tua preparação prévia para esta série, o mapa que escolhes a seguir é Nuke. Portanto, o mapa também super habitual por parte da equipa dos Giants, a meu ver, não foge muito das escolhas habituais, mas que em termos estilísticos, em termos de como jogar o mapa, muda completamente comparativamente ao Inferno. Sim, mas é uma boa pick. É uma boa pick porque é um mapa complexo. Não é fácil atacar Nuke e é complicadíssimo defender Nuke se tiveres algum problema de comunicação. Basta rodares com 5 segundos de atraso e já não consegues fazer nada. Perdes completamente o controle do mapa. E é um mapa que também exige, tem muita complexidade quando te encontras naquelas situações de 4 para 4 a defender. Eu diria que é o pior mapa para se defender em 4 para 4.
É preciso muito controle do fora para que as coisas fiquem minimamente equilibradas. As equipas portuguesas não massacram tão bem as Juventus como as equipas estrangeiras. Eu penso que os só são a única equipa nacional que trabalha as condutas de forma exemplar, mas eu penso que é uma boa map pick. É uma boa map pick porque vai puxar por ali alguns pontos em que nós vemos que a equipa dos offset ainda não está oleada. Agora, a map pick de inferno não surpreende ninguém, portanto é a map pick do costume, ainda ontem vimos e acabou por 16-1. Não tem sido um mapa que lhes tem dado muito, mas é um mapa de teimosia, claro. É um mapa em que os offset querem jogar, os offset sabem jogar e continuam a escolher em cima de escolha, portanto, vamos esperar para ver. Será que é desta? É a questão do costume, não é? É desta? Exatamente. Eles escolhem sempre o offset. Os offset escolhem sempre aqui o inferno. Na alguma segunda-feira, em algum fim de semana, e está a pintar um jogão em Olha, inferno. Pelo menos hoje já pintou uma vez, porque estas duas equipas hoje à tarde tiveram jogos para a Ezeia, ambas venceram, ambas entram nesta série com uma vitória sobre a sua alçada e começa esta partida. Zorlak é no inferno, é a equipa dos Giants a defender e é o Giants com quatro homens do lado. Dois da Xuxa, dois da Zona do Cross, apenas Renato Axe a ver o bombset. Bezlink se dominou aquela área de peixe. Bem, quem não dominou foram as balas. Volta a gente a falhar tiros aqui no meio. A verdadeira luta de solteiros contra casados. A equipa do Giants vai sempre com a vantagem. Drifting tentava responder da melhor forma, não consegue. Novo é quem capitaliza depois para fechar a ronda. E cá está a Fox fecha em estilo 1-0 Giants. Sim, é verdade que se falham tiros de parte a parte. Mas as pessoas que estão a ver connosco, BHT, e tu próprio, sentiste o mesmo eu. Falhas as do SP, onda, certo? Yep. E o que é que acontece? Eles falham as do SP, o bait é mal feito, os dois jogadores ficam a dar bloco um ao outro, debaixo do pilheiro, e ninguém acerta um tiro de bloco para os matar. E atenção, cá está aquela questão que eu fiz antes de começar o jogo. É um jogo extremamente interessante para os fãs dos offset perceberem até onde é que vai o potencial desta equipa em termos de firepower, porque a equipa tem tido problemas de fragging. É óbvio que é mais do que isso, é óbvio que sem comunicar a este nível é complicado ou com problemas de comunicação, mas nós aqui, qual é que foi o problema? Foi disparar as Glocks, não foi outro. Sem dúvida alguma. Aliás, ninguém se pode queixar porque faltam as oportunidades para a equipa dos offset ter ganho aquela pistola, porque falharam imensos Fox, como já é habitual na zona do cross, posição predileta por parte do capitão de equipa dos Giants, ele que muitas e muitas vezes dá a cara no meio e repara, mais uma vez, é a segunda vez esta onda que ele volta a dar a cara no meio, a equipa isto. Já estamos a falar de uma tendência que já vem, Zorlak, desde o antiguinho 1.6. E no gol, quando o Fox no início estava nos kicks, já eram muitas as equipas contra os kicks que se mocavam o top mid propositadamente para que ele não pudesse picar a CT do top mid cá para baixo. Bem, a verdade é que os offset permitem também que Fox assim o faça e ele vai, bem, vai-lhe chamando o mimim, né? Ele aceita de borla essas mesmas oportunidades, porque depois capitaliza, já capitalizou 4 vezes, 4 kills neste momento, compra ambas as equipas, primeira by round agora, com Scarce, ter então barreira na zona da bandeira, tem que barreira por parte da equipa do Giants, sem as smokes, sem as flash, completamente flashado, o Drift King ainda leva um homem, que é Scarce. Sim, há ali um TK do Bloods, não é? O Bloods acaba por fazer TK ao seu companheiro de equipa e é isso que dita a frag do Drift. O Drift não lhe deu headshot, mas deu-lhe ali dois tirinhos da capa. Eu não sei se houve algum bloco, alguma granada, houve alguma coisa que eu, por simplesmente, não consegui descortinar. Portanto, olha, não dá. 4x4, o armado é o que temos. Tivemos uma opção esquisita, porque se o Giants, a grande vantagem do Giants nesta ronda estava onde? Na utility. Correr banana, o Drift levar ali uma frag, é um milagre autêntico. Completamente flashado, a esgaçar a capa, ficou, caiu-lhe uma frega num jogador que estava com o TK e agora Fox a assumir com a sua M4, está, naturalmente. É dar a cara no meio, atenção, porque nós vamos ver isto o CT side inteiro. Se prepara para quem não conhece, porque quem conhece já sabe que isto é normal. Mas aqui faz todo o sentido, não é? São três SMGs para trabalhar, ele é M4, 4x4 não é bom para quem defende, tem que assumir a conta, foi e encontrou. Agora, objetivo com uma boa entry, mais uma assist que tem cá. Resposta de Renato. É boa a resposta de Renato. Atenção, relembro que a última vez que vimos a equipe do Giants a jogar neste inferno, Renato esteve exímio a defender este bomb 7B. PR agora pelas costas. Podia puxar naquela flash, mas ali o Fox desconfiado da smoke. Ainda se deixa surpreender. Experiência agora do experiente jogador da equipa do Giants. Sim, Drift ainda tentou o timing game. O Fox tem muita senso, né? Está a olhar para um lado e é muito rápido a fazer o 180, a cheirar ali o push da smoke. PR avisou,
mas eu pensava que Fox deixasse surpreender, porque PR tinha o controle da piscina, não é? E foi bem jogado, não é? Foi uma boa tentativa, mas sai por cima a equipa dos Giants com 4 SMGs na ronda anterior contra uma ata de rifles, não é? E vimos aqui Fox a dar a cara a seco, e mais uma vez, está a ser tanto bola. Ele vai dar a cara. É preciso segurar, e a equipa dos Offset tem lá jogadores para segurar este tipo de picks. Fazer este tipo de picos contra as Eagles é, olha, e agora não sei como é que ele não morre. Acaba por sair dali agora vivo Fox. Portanto, para já vai sobrevivendo a equipa dos Offset com 4 homens vivos apenas. Agora quem assume aquele duelo contra Fox, dá aquela primeira cara, dá a cara a segunda vez, Slicks em correria para a zona da Broad, leva ali o primeiro homem, a primeira aqui nesta ronda, para o Nova daquela M4 defendida por Nope na zona do telheiro, segura de forma consistente, bomba dropada e objetivo de Diga na mão, vai ficar sozinho neste 1-4 e talvez apanhar ali alguma exit frag. Ele precisa porque ele vai precisar da AWPA atacar para contrariar as plays de agressividade do Fox, porque nós sabemos que os Giants são uma equipa muito tempestuosa e muito impaciente, e isso custa-lhes muito caro noutras circunstâncias. Porquê? Porque eles têm esta tendência de jogar agro, e depois quando entram num drive em que respeitam um adversário parece que jogam de forma descaracterizada. Uhum. Entendes? É tal coisa. Eles são uma equipa com duas caras, quando respeitam ou não o adversário. Aqui estão a jogar muito na falta de respeito, e agora, sniper contra sniper, avisámos que o objetivo ia privilegiar a AWP assim que pudesse, full bonus do 4-0, dita imediatamente à AW, e vamos ver se Fox agora não perde um bocadinho as estribeiras. Agora tentaram novamente ali na zona da banana, vai ponto para já, a Molotov para o início da mesma, manda para trás a equipa dos Offset e a bomba ficou dropada na zona da rampa, explode a equipa dos Offset e alguém tem que voltar para trás para apanhar a bomba, e vai caindo a defesa dos Giants e agora sim, 3 homens a puxar banana, a Molotov não fica perfeita, mas sem problema, não está lá praticamente ninguém, o problema é que o objetivo vai ter que se cruzar com os homens da equipa dos Giants, sai de lá vivo, mas não sai para cá. Salta para a esquerda, ele salta para a esquerda com a bomba, depois da sua frag, e assim fica cortado da respectiva equipa. Ele faz um duplo scope, surpreende aqui Bloods dentro do boiler, tira informação para um lado, foge agora para o outro, objetivo aqui no duelo, vai-se bocar para conseguir passar para a sua equipa. Atenção que a superioridade numérica ainda se mantém por parte da equipa dos Offset, e taticamente jogou muito bem, meteu o pace no meio, foi aquilo que o Watts disse, não é? Se queres vir com 3 banana, está aqui o counter. Fox aqui a ser flanqueado pela zona do long, cai de borda, Bloods vai abrir o drift, ganha o duelo, leva apenas 2 hits, e o objetivo ainda não passou, ouviu. Passou agora. Passou mas agora. Mas ele já ouviu o jogador a passar, tem que dar a cara, o objetivo agora segura o ângulo, curto e leva mesmo esta ronda, é o 4-1, mas Offset mete a primeira, ainda assim vai sair, vai round por parte do Jet. Sim, e Fox vai oferecer uma MP9, talvez, para PR lhe oferecer a AW. Vamos ver, não? PR se oferecer a M4 consegue comprar a M4 e não privilegiar a W com a MP9. Atenção que uma MP9 é fortíssima para jogar ali na zona do Pit, do Roman, etc. E muitas vezes pode-se sacrificar claramente para teres a AWP que oferece muito em termos de map control e de montagens, não é? Oferece uma dinâmica completamente diferente a defender este mapa. Eu gostava de ter visto a MP9 com a Sniper, sou sincero. Vamos lá ver. Entra no jogo a equipa dos Offset por mérito próprio, claramente. Tanto do ponto de vista tático no inicial, com uma clara evidência bruta a ganhar o A, e depois objective, né? Que a bomba às costas não pode falhar e não falha. Agora ali a zona da banana, para já 3 homens a tentar contestar só aquela flash de Renato Axe, apoia também ali Bloods, agora as zagueias a saírem para tentar contestar, atenção, pode dar algum dano, mas as zagueias do CSGO sempre mentirosas arrebentam ali próximas dos homens do Giants, mas não dão dano praticamente nenhum, 1 de dano a Skarx e 1 de dano a Drift King. E agora algo que é tendência da equipa dos Giants, olha lá. Muitas vezes vemos isto, 3 homens a defender o Bomb 7B, apenas 2 no A, forte confiança que Fox sozinho vai dar a cara no meio. E repara, já deu a cara no meio, já sabe que não é para o A, só pode ser para o B e a jogar por dentro da boca. Meu Deus do céu, o lance tem que ser mais. Sim, boa, cai flash. Em flash, o jogador das obras larga flash e ninguém aproveita. Então os dois jogadores redline, a 19 e a 21 de HP, sim, mas já tem o jogador do quadro para ter-se vivo e assim vai ser fácil para ele. E agora o Renato a segurar o completamente spray. Flashado. É o Nope que acaba por fechar ali double kill e Fox também a garantir com o Molo para a piscina. 2-1, objetivo muito, muito batido.
Quando as equipas... Mas para quem defendia com 3B, não foi assim tão clean como normal. Não foi, né? Não, atenção, não foi uma clean round, uma ronda que é salva por alguma sorte de nope na zona, na zona dos caixões, com aquela Molotov de Fox, mas quando tu tens um jogador que assume sem problema nenhum posições agressivas, que se sente confortável a jogar a dar a cara, podes perfeitamente fazer este tipo de setups, né? Mandas Fox à frente, ok, Fox, como é que é no meio? Não está nada, junta 3B... Faz disso algo standard. Por outro lado, isso pode ser uma tendência a ser explorada por parte da equipa dos offset, né? Olha, agora na casa, o Sucarx estava com frio, né? E mandou-se ali para a mola. Foi, tentou ali uma play venezuelana, não é? Porque, sem dúvida. Foi ali uma play estranha. Olha, a Renata aqui a encontrar o headshot pela smoke. A equipa dos offset acaba por deixar fugir este início de jogo para um possível 6-1, não é? Apenas em eco, ali com um, pronto, um semi-baizinho, possível. Pouquíssimos kevlares. Temos duas deagles para trabalhar. Zelin é o único kev com capacete ainda em aberto. E vamos ver se a equipa consegue encontrar, não é? A bomba já está ali dropada. Atenção que Fox não perdoa aqui na tiragem de informação de Zelin. O ângulo muito fechado, mas da WP não é assim tão difícil de capitalizar. E liberta-se PR para farmar. Não é? Tem o MP na mão. Já sabem agora do objetivo. Renato assusta-se com este push na smoke, mas troca para o SP, reage muito bem e salva o seu companheiro de equipa. Bloods ficou assurinho. E sai o pause para a equipa dos offset comentar e falar. Não desgostei daquele pace pelo meio. Os specials esteve lá, mas quando a equipa volta a jogar default e a fazer map control, a ter muitos problemas, porque a equipa dos Giants joga às escuras, né? Mesmo sem a AWP na mão, opta por jogar sem controle da banana com log 3B e, ainda assim, Fox, com 2 no A, vem limpar o meio em contacto, dê 4 na mão, à procura do prejuízo e pronto, né? Deu logo a call que estava tudo clean. É como tu dizes, pode haver aqui uma tendência para explorar este tipo de abordagem. Não é uma tendência clara de defender com equilíbrio, não é? Porque desequilibras em demasia o mapa às escuras, nesta maneira em que os Giants estão a jogar. Curiosamente, uma coisa que a equipa dos Exploits fazia muito o ano passado, também em Inferno, mas noutros mapas, em treino também fazia inúmeras vezes, e o core dos Giants era o core dos Exploits, não é? Exatamente. E olha, 6-1 neste momento, vai avançando. Aqui agora na zona da casa, PR leva Zelin. Entraram no meio, ainda assim, Zinks vai ali aproveitar um pequeno grande timing, mas Fox anda no pé. O que é que aconteceu? Grande pico agora por parte de Fox, né? Desconfiado que alguém podia ter entrado. Não é tão comum ver este tipo de pico. E ao minha, oh, mano, isto não tem counter, entendes? Ele sai dali em crowd speak, espeta-lhe uma baluncha, queima-roupa e vai-se embora. É que não tens counter, percebes? Tu não tens vantagem nenhuma. 5 para 4, ele está numa posição horrível com a AW e resolve assim, não é? Perigosíssimo. Olha, agora o objective. Aqui nope a dar o corpo ali ao manifesto e agora PR. Tudo bem, tem a capa, muito bem aqui a sentar grifo, mas o objetivo também a responder é sniper contra sniper, double kill. E o objetivo está a aparecer, timing por parte de Carlos, puxa pela smoke, assumiu posição de confiança, Fox, esqueceu-se que podia haver ali um push pela zona da smoke, na zona da casa, limpa para já o bomb site, vai queimando o Renato Axe agora. Era uma situação 2 para 1, objetivo numa onda monstruosa. Vimos uma pique incrível por parte de Fox, é verdade, mas o objetivo não esteve longe. E tu avisaste isto, o objetivo tem sido o jogador mais da equipa do top 7. Grandes performances e agora assuma a verdica do estilo e leva mesmo a ronda para casa. Offset 2, 6 Giants. Mas é um troll Giant, né? É um Giant troll. Porque é um 5 para 3 em que deixas um nope a defender completamente sozinho dentro do boiler, sem hipótese de trade, um PR a jogar trilheiro, sem hipótese de trade, e um Fox que reage com a mira para o short e que é surpreendido pelo push da smoke. Eu não sei se ele meteu o scope nessa altura ou não, acredito que não, que ele já tivesse o scope metido, mas claro que se cheira, só falta a AW, ele não vai estar a olhar para esta smoke depois de ter perdido os mates todos. Lá vai, Fox a assumir, a puxar a casa, senta o primeiro PR, suicidou-se. Ah, já sei o que é que aconteceu. Sim, ele acaba por a fugir da casa, leva um Eda a furar e depois... Não, e não foi só isso, ele molou-se a ele próprio. Yeah. Para camuflar os passos do Fox, ok? Uhum. Uma tática é não é assim tão comum de se ver, é uma coisa que se faz muitas vezes no rush na rampa grande do treino. Exatamente. Os terroristas molarem-se a eles próprios para correr rampa grande. Aqui não para reagir muito bem à queima-roupa, a sentar-se links ali com muita qualidade e foi furado na casa, por isso é que ele morreu. Ele só ia queimar um bocadinho com o molo, mas levou headshot furado na casa.
Não teve sorte, ok? Aquele molotov é para camuflar os passos do jogador que vai à frente, que é o Fox. Portanto, ele não teve azar, não teve sorte nenhuma, não teve culpa nenhuma em morrer desta maneira. Ele não largou o molotov sem querer. Quase certeza absoluta que não o fez. Vamos ver, 6-2, 4 para 3. Já se filtrou na ronda anterior. Acreditas em mais um? Olha, setup desequilibradíssimo para o B mais uma vez. É mesmo, a verdade é que agora, repara, o setup é ultra desequilibrado, assim, desequilibrado para o bomba 7B. Segura Noob sozinho na zona do pit. O problema é que o Noob está completamente cercado. E a meu ver era, tendo em conta a vantagem numérica, jogar para retake no bomba 7B e apostar no A. Não o fazem, acabam por sofrer agora aqui esta entrada por parte da equipa dos offset. Dentro daquele bomba 7, eles procuram pelo menos mais um homem, que é Noob, que está no pit. Já a Fox se aproxima, ele vai tentar puxar para a smoke, para aquele primeiro que fica a 15 de vida e abandona. Abandona ao completo o Nope, bomba plantada no escuro, um plant nada, nada bom. E atenção, nós falamos isto mil vezes, ganhares o A, mas não contestares o pit, estás a pedir problemas. Estás a pedir um retake a acontecer e Nope é só não se mostrar. Ele está ali com tendência para dar a cara, dá um chute, leva um tiro, rebenta a equipa do Gênesis, mas quem sabe. O objetivo é agora valer o outro grande, a casa finalmente não vai aparecer, já viu os dois homens usando do escuro. Ainda assim, Fox vai conseguir o homem e Nope vai fechar esta ronda, apesar de terem morto os primeiros dois. Sem ganhar o pit, é difícil segurar um retake dos CTs quando eles vêm pelo cross. Grande ronda do Nope, não é? O Fox ainda consegue duas frags a 15 de HP, penso eu. Mas excepcional o Nope no pit. Mantém-se vivo, a meia vida, é spamado, para dentro da smoke, etc. Mantém-se vivo e sabe a importância que isso tem. Muito bem, tu explicaste. Mas a ideia aqui é que depois no segundo contacto os jogadores abrem em carne para canhão e tanto Scarks como Objective não perdoam, fragam as duas, mas a progressão estava lá, mas a informação estava lá, porque Fox tem que parar, está a 15 e para, mas Nope joga a seguir com a informação de onde é que estão os terroristas, consegue levar o primeiro e vocês veem, né, com a ajuda de Fox, bom spam agora, as naves a baterem muito stack mesmo. De apenas duas naves e olha só, foi nos pezinhos do Objective e do Drip, e eles vão cair, atenção que Renato está a 12 de HP, pode cair agora, vamos ver como é que ele reage aqui, risco, no edge desta smoke, segura muito bem, surpreende-se Karks, não consegue sair e para Flint, mais faz o trabalho. Mas 2 para 4, é excelente. Sem dúvida, é incrível por parte de Renato, ele estava em apuros nos cimentos, a flash acaba por vir num timing que só flasha Renato, não flasha o jogador da equipa dos offset, depois apostou em cima dos cimentos, saltou também ali, penso que tinha sido Zelin não, Objective saltou ali na zona dos barris, acaba por depois cair para Renato, ele tentava fugir, mas o trabalho dele estava mais do que feito. Olha, falávamos da tendência ultra agressiva de Fox no meio, mais uma vez o que é que vemos? Fox, mira posta na rampa. Ronda. Sim, mas o que é que ele está a fazer agora? Olha para o minimapa, o que é que ele está a fazer? É tendência, isto é comum, super comum. Eu não sei se ele tem que ter esse cuidado. Mas está a arrefecer-lhe o jantar ou qualquer coisa, mano. Estás 4 para 1, estás com uma AWP, pega na AW, foge para um lado qualquer, és o último a morrer, deixa de estar, acampa para aí no long, mete a mira no meio. Entendes? O que é que ele está a fazer, mano? Né? O que é que ele está a fazer? Agora aqui, posição para já. A equipa do Giant, né? Vão continuando a segurar este mapa, 8 rondas já venceram o primeiro site, dá WP agora, dupla WP aliás, temos então Fox e Bloods. Bloods na zona do bomb 7B, temos Fox a segurar a zona do meio, através da zona da Xuxa vai tentar picar uma equipa dos offset que repara no radar, começam a não querer dar a cara no meio, né? Começam a assumir medo perante as entradas de Fox no meio. Sim, vamos explodir casa, pode pintar. Olha que já pintou aí, entra. PR, e as smokes são muito boas. Seja que isso PR consegue segurar ou não, já levou pink. Leva apenas um jogador, não é PR, é Renato, perdão. Atenção que as smokes têm gap. O Renato já se apercebeu disso, pode tentar explorar as smokes. Boa, Molotov agora afastam ali Fox e Renato das suas posições respectivas. Renato acaba por ganhar a posição na zona do ninja, na zona da casa. Tem que progredir, estrada da vista, Fox está double kill. É de borda, agradece ali a raposa da equipa dos Giants. E assim, tudo se torna mais fácil. E lá vai ele, se não é no meio, é a puxar para cima deles a WP, como se está dando. Mas ele tem que pedir flash, porque senão é o Fangle com vantagem para o jogador da bicicleta. Cá está, ele acaba por saltar, ninguém flasha para ele, tem flash em Nope e em Renato, e ele opta por se sacrificar e oferecer a WP ao Scarks. E agora com 40 segundos para jogar, quem der a cara arrisca-se a cair, né? Renato esperava ali o tiro da WP, assim que ouviu, segura para já ali o ângulo, e já sabem do último homem, Blood vai ganhar a ronda, pausa tática pedida por Objetivo. E double AWP setup a aparecer, não é? Eles a pisar o double AWP setup, portanto aqui podiam ter tido a oportunidade de manter apenas, eles já tinham apanhado a do Objective há duas rondas atrás e aqui optar por apanhar a AWP para dropar o Fox na mesma,
aqui uma ideia que, por exemplo, a equipa do Só faz muito poucas vezes, não é? Abusar do WP setup. E é óbvio que não abusar do WP setup para defender tem algumas vantagens, nomeadamente económicas, certo? E mobilidade, tens mais mobilidade dentro do servidor. Mas quando podes apanhar a segunda, parte, entendes? Diferente. E os só deixam-na muitas vezes no chão, ou quase sempre no chão. É raríssimo vermos a segunda AWP sair. E eles têm jogadores para isso, ok? Portanto, é um dos pontos, né, que eu gostava de ver os só, porque repara, até equipas que não gostam de abalar AWP, como os Astralis, abusam em alguns mapas, né? Vamos ver, 9-2 é um resultado bastante pesado na map pick dos offset, mas sai agora full buy com tudo e mais um par de botas. Curiosamente, vai ser special. Vai ser special, sair. Que não há AWP nas mãos do Objective, isto é para correr, é para sim, tem que sair, inclusive porque vimos uma volta aposta por parte da equipa dos offset, resposta bem entrada por parte da equipa da Giants na zona da casa, e meu Deus do céu, Fox leva aquele primeiro homem, deixa a bomba passar pela casa afora e agora é para levar a bomba, e o timing é por tão pouco, há um homem na zona do cemitério, agradece aqui esse cara que se Fox foi goloso demais, podia ter segurado o 3x3 com posição de pós-plant para tentar dar a volta à ronda, não o faz. Quis tentar fechar o mais rapidamente possível. Provavelmente, tipo dos offsets, pede pausa para tentar alguma coisa. Essa coisa foi uma ronda super rápida lá a explorar a AWP de Fox. Eles sabem que Fox dá a cara agressiva no meio, dá a cara de forma agressiva no meio, perdão. E assim o fazes, olha lá, qual é a fraqueza da AWP? É a distância. Quanto menor a distância, mais fraca se torna a AWP. E então, vamos correr para cima dele. Sim, mas ele ainda faz a dele, né? Ele ainda faz a dele. Os jogadores na casa é que trocaram apenas 2x1 e mesmo com a frag de Fox sente-se aqui na necessidade de ir à procura do prejuízo neste 3x3. Sabe que os jogadores ainda não se reposicionaram em situação de afterplant, ouviu um jogador na casa, porque ele fica de costas para a casa, porque ele ouve um jogador na casa a correr casa acima, portanto ele sabe que as costas estão praticamente tranquilas. E sente aqui uma. E sabe que o jogador da casa saltou para dentro do bombsite. Ele não apanhou por muito pouco esse timing, mas ouviu. Então tenta abrir, mas é muito bem contrariado. Ali num duelo vão dar a cara para cima dele e conseguem surpreendê-lo num bom ângulo. Ele a tentar assumir no 3x3, porque os jogadores da casa foram tudo menos eficientes. Grande bala de Zélio. Acho que toda a gente viu. Foi uma primeira bala de Zélio. Sem dúvida alguma, Drift King agora leva mais uma. 4 atenção, reparem os links já se formaram com longo, sabendo que há sempre alguém ali atrás. Esta vez não é o AWP, mas chinou porque não está no pit, no cross, vai segurando para já na casa. Temos PR, Fox na zona da Xuxa, sozinho dentro daquele bombsite B, Blood vai tentando compensar o facto de Renato Ax ser caído cedo na ronda. Agora aqui, está a ver como é que eles vão segurando, dois homens a rodar para o bombsite B. É gamble, mano. Eu estava calado. Mas é um gamble instruído. Pois, é um gamble com instruções, porque é um gamble informado. Né? Fox tinha ao meio, ele acaba por tentar passar para a Xuxa para mais uma vez perceber o que é que se está a passar e depois acaba por tomar, porque desta vez, e repara, o que é que nós dissemos há 4 rondas atrás? Sim, o Fox dá muitas vezes a cara no meio, ele é muito bem sucedido com isso, mas a equipa dos offset pode explorar isso, né? Se esperar pelo late round, com o AWP cravado no meio de forma simples, é põe a mira no ângulo mais fechado possível, porque ele vai-te cair na mira, e cai mesmo na mira. Acaba por tombar, o ar está aberto, mantém-se os três homens dentro do bombsite B, e esta onda vai ser de borda para os offset. Sim, mas salvam com três armas e não perdem assim tanto o controle do jogo, porque tendo em conta como a ronda abriu, não é? Ali com uma entry seca na zona da banana, a coisa fica muito, muito, muito complicada, bem jogado por Drift, né? Pedir a AWP ao Objective por estar a 12 de HP e assegurar muito bem ali a passagem e a movimentação de Fox. O 9-4 já não foge, né? Portanto, a quarta ronda para os offset já não foge, mas não há aquele reset bruto. O problema é que na próxima ronda não se tem um armado muito convincente por parte dos Giants. E se vimos o pause a sair dos offset e a ter impacto imediato, vai-lhe dar aqui rondas e conseguimento, né? Ronda com seguimento, vão ser duas seguidas. Agora não seria uma má ideia de ser um Giants pela ineficácia económica que vão ter na próxima ronda. Portanto, é uma ronda para contestar, em que eles quase certeza absoluta vão optar por comprar, mas não, eu gostava de ver aqui o pause e ver os Giants ir à procura do prejuízo. Cuidado, porque ir à bruta banana acaba sempre previsível. Jogar casa à bruta também é um pouco previsível, como toda a gente sabe, nestas rondas de armado mais frágil. E trabalhar o meio assim à bruta, muito cuidado com esse fator. Pronto, cá está. O pause dos Giants a sair, e muito bem, na minha opinião, Bloods aqui. Sensacional. Agora a questão é, que special é que a equipa do Giants vai fazer? Será que vamos ter um gamble logo de início?
Por exemplo, quatro jogadores a jogar meio à frente? Tendo em conta... tendo em conta que a equipa do Giants vai comprar, né? E vemos ali a duas M4, os P150, famas na mão, portanto, pelo menos até aos $2,000 vão comprar. Eu diria que talvez ou um push ou então um stack no bomb site. Eu não me admiraria nada. Não me admiraria que vemos a equipa do Giants a jogar de forma mais retraída. Tacar o bomb site B ou a zona do meio com 4 homens. Deixar apenas Renato Axe no bomb site B, 4 homens para lá, tendo em conta que Renato tem uma smoke. Nupa jogar de flash na mão para tentarem surpreender. Ou entre, vamos ver, né? Pelo menos. Vai Renato e Blood para o bomb site B na mesma. 3 homens no ar. A equipa do Giants opta por jogar em default, apesar desta vai mais partida. Eles também optaram por salvar, porque viram a economia e percebem que têm buy a seguir. Portanto, tentam contestar aqui com este semi-buy, que são perigosos, muito perigosos, os semi-buys em inferno, ainda para mais com 3 armas salvas na ronda anterior, e contestam a última. Uma ideia bastante boa por parte da equipa do Giants, na minha opinião. Eu sou sincero contigo, eu acho que, tendo em conta que a seguir tens uma buy round garantida, né, porque tu recebes na próxima ronda 2.400 e toda a gente com mais de $2,000, se tacares 2K de 2,5 e 1B, 4B, 4,5 ou 3,5, um na Xuxa a ver a casa e um bomb 7B. Tenta fazer alguma coisa. Tendo em conta que a seguir vais ter buy round, qualquer das formas, mal por mal, ao menos arrisca. Não? Agora, jogares default sabendo que a seguir tens buy, não vai dar muita coisa, não é? Sim, muito cedo aqui o Fox a assumir com a sua pistol, a tentar dar salva de uma das armas que PR fragou. É demasiado cedo. Scarx lê essa tendência e agora PR vem à procura do prejuízo. E Scarx ainda está a aguardar, mas PR está a fazer uma ronda excepcional. Ganha 3 duelos e não há trades para ninguém. Não há... São 3 jogadores que se deixam colher de pura agressividade na casa, que é típica, é o mais básico que há. E deixam-se colher 3 jogadores sem hipótese de trade. Ainda assim, o objetivo tem frag aqui para fazer. PR está a 28 e vai abrir a ronda. Planta-se em 2 para 2 e a ronda ainda assim fica... do lado dos offset, né? Vantagem para a equipa que ataca. É PR, né? Que faz um trabalho incrível. Acaba mesmo por levar 3 kills numa ronda que, bem, ele apanhou ali 3 timings difíceis e acabou por saber lidar com os 3. Agora tentativa de retake, objetivo escondido na zona do cemitério. Leva-se, homem, cai, atenção! Porque Grifkin está a 20, a ronda ainda pode sorrir. A favor, este difícil escondido, isto é ronda para o novo. Isto é não largar, não vai ali matar. E a equipa do Giants põe a 10ª ronda. Offset agora, deixaram-se surpreender. 3 kills para PR e depois de novo fecha em grande plano com mais 2. Normalmente quando a bomba não está plantada desta maneira, quando a bomba está escondida para a casa e está dentro da casa, normalmente o jogador entra de arma, mas quando toca no defuse salta para o short e dá uma dinâmica muito diferente, convida o CT a abrir para te vir buscar. E nesse salto tira informação, não é? Muitas vezes consegue-se ver os cabos, etc. Ele aqui opta por abrir, ele estava muito, muito batido, estava redline, o objetivo tinha que fazer mais do que uma frag e jogou num sítio que é muito bom para garantir uma, mas que não é... com tão pouca gente viva, não é? Apenas num 2 para 2 tinha que ter um timing um bocadinho melhor para evitar a frag. Ele não teve muita sorte no timing a jogar no cemitério, tentou surpreender, mas levou apenas um e quando cai mete o seu companheiro de equipa num one-on-one complicadíssimo. A bomba não está para ele e ele está muito planos a assumir aqui, mais uma vez, a WWP setup a vir ao de cima. PR com uma super ronda de rifle na mão. Toda a gente a fragar dentro do servidor ali para o lado do Giants com Bloods um bocadinho abaixo, mas com 8 assists. Atenção ao pormenor, a utility de Bloods tem estado excepcional. Por outro lado, vemos Zlinx e Zelin muito abaixo daquilo que podem fazer, claramente, e que já vimos inúmeras vezes a fazer. Portanto, para mim este fator é importante. Estamos a fechar esta primeira parte e é a minha grande questão neste jogo, porque os Giants se disparam muito bem e nós não temos visto os offset muito fortes individualmente. Cá está a Bloods no ângulo do Simple, vira mais um jogador, encolhe, tem Renato em boost na zona dos vasos com muito pouco spam. Vamos lá ver, agora é Zlinx a assumir com a AWP na mão. Mas vão agora aqui tentar, né? No boost do CT spawn, a tentar dar ali a cara. Renato, repara, jogava encostado à smoke para não ser surpreendido e agora vai ser o execute. 3 homens, uma smoke na zona do CT spawn, flash por cima para tentar também neutralizar o Renato do Axe. Bloods completamente ali flashado, dispara o primeiro tiro, mas este bait pode ter sido o suficiente. Bloods tem mais do que tempo, ninguém flash de produção, até que são as molotovs a morrer, as links. Spam na mão, Zelly! Está ele a levar 2 e olha que a ronda ainda pode aqui dar um pequeno brilharete a favor. Ui, Fox agora pede a flash, leva o primeiro. Bem que podes tentar ver as horas. Enquanto tu vês as horas, eu vejo as kills a aparecer. É a 11ª, 11-4 para a equipa do Giants.
Sim, a equipa dos Giants acaba por vencer de forma convincente. É, mas olha lá, que esta última ronda é uma entrada que a equipa dos Offset podia ter feito de forma muito melhor. Né? Há pelo menos dois homens a entrar no Bomb 7B que não morrem, mas um deles morre, o outro não morre, de spam no bolso. Quer dizer, tu podes eles estavam 3 para 5 e foram à procura do contacto sniper contra sniper. Sabes? Foi aquela coisa do estamos 3 para 5, é o vai ao racha. Eles tinham utility, é verdade, e Renato acaba por puxar a smoke para vir buscar um jogador e é bem contrariado. Eles tiveram à beira de conseguir garantir o plant em 2 para 3. A questão é que é tão telegrafado, né? Portanto, eles foram avistados e foram parados durante tanto tempo nesta entrada no B. Eles fazem muito contacto, limpam apenas o escuro. As duas primeiras balas de Bloods ganharam a ronda por completo. Né? Um 5 para 3 que é muito difícil de dar a volta. E a verdade é que, pelo menos a tendência que eu vejo, é que até não sei se concordas comigo, é que os Giants facilitam muito, jogam muito na falta de respeito, mas ganham quase os duelos todos. Mano. A questão é essa, né? A questão é que os Giants, a certo ponto, vão facilitando, vão jogando, tal como disseste muito bem, na falta de respeito, mas estão a jogar contra uma equipa que não os castiga. Portanto, e este tipo de jogo contra um adversário que não te castiga, sorri-te sempre com uma vitória. A equipa dos Offset tem que ser capaz de os castigar, e nós vimos uma ronda onde isso aconteceu. Que, efetivamente, aquela ronda que a AWP segura na zona da rampa até aos 40 segundos, né? E acabaram por encontrar Fox e encontrar um bom setup completamente aberto. Agora, sai smoke defensiva por parte ali de Skarks, ele que tentava não morrer para uma pressão dos Giants na zona da banana, 5 para 5 ainda, com o Drifting batido a 33 vida. Ainda tem história, né? Um minuto para jogar, a bomba aqui a saltar de mão em mão, dois jogadores a defender o B por parte dos Offset, portanto não há gamble, há agora uma tiragem de informação em objective, a vir ao meio com a sua SP e atenção que isto pode desbloquear a rotação de Zellin. Zellin está no mini pit a olhar para casa e isto pode desbloquear a rotação de Zellin, não é Zellin, é objective, tira a informação do meio, pega na faca, vai-se embora, boa smoke a estancar aqui a zona da casa para lidar com esta rotação mid-round e ainda vai levar com fake no lado do B. Depois daquela smoke sair, a equipa dos Giants vai atacar em 3 para 2. Se aquelas USPs não contactam logo, vai ser complicado, né? Eles vão sacrificar o PR. Vão ali entrar para já depois de 50 na mão, PR leva aquela primeira kill, Drifting cai na zona do boot, atenção, porque ele sabe, PR estão pelo menos mais dois homens, grande bala de PR, meu Deus do céu. Bem, ele agora foge, vai ficando ali na zona da piscina, sobrevive para já, a bomba plantada no bomba site, explode pela zona da casa. A equipa dos Giants garante o plant, garante também aqui muito provavelmente a ronda, porque Zellin e Drifting não têm kill, é uma visão complicada, a Fox aceita o duelo de braços abertos, leva os dois homens, 12-4. Sim, grande ronda de PR, entrar à frente P250 é difícil na progressão, acertar aqueles singles, mas os flicks são lindos, perfeitinho, o fake resulta muito bem, desbloqueia uma rotação bruta por parte da equipa dos Offset, é um fake com frags, né? Que é o que os melhores fakes do mundo são os que têm frags. Com frags, a outra equipa roda sempre a mais, né? Não dá hipótese. E é isso que a equipa dos Giants faz. Entra com pouco, mas entra com muita qualidade e mete o miúdo a cortar o cabelo à equipa dos Offset. Foi o que o miúdo fez. O miúdo entrou ali P250 e toda a gente viu. Chapada para um lado, chapada para o outro. Tudo corrido a singles e pronto, está resolvido o pistol. Grande ronda de PR. Numa tática em que se PR cai logo, rapidamente a equipa grita, mas aquela explosão casa também pode surpreender, né? Agora faz apenas um eco a equipa dos Offset, tal como fez no primeiro site depois de perder o pistol. Vamos ver o que consegue a equipa dos Offset fazer com este stack na zona do meio. Estão 5 aranhas ali montadas no meio, com pop flash agora assim mid-round. Vão abrir no meio. Repara na reação imediata da parte da equipa do Giants. Smoke no cross, assim que bate a flash, a equipa abre. Deixa então e cria espaço para a equipa dos Offset cair nas armas da equipa dos Giants. Para que eles vão tentando encontrar que eles não conseguem, porque a equipa dos Giants abriu as suas linhas, obrigou a equipa dos Offset a comprometer. E agora ali, boa moto. Ui, agora. Olha, com $600 é dinheiro, mas se calhar também não é preciso tanto. Não, mas o Nope levou 4 e o PR veio a correr. Não morre sozinho. Não morre sozinho, não, senhor, que eu não te deixo. Bloods a deixar-se surpreender ali na zona do Lurk. Podia ter sido um bocadinho caro e ofereceu ali uma incendiária, mas tudo bem. 13-4, um jogo bastante controlado por parte dos Giants. Sai o full buy, sai a AWP nas mãos do Objective, atenção a esse pormenor, logo a AWP na terceira ronda, portanto ele está a fragar. Se olharmos para o score, vemos aquilo que falámos no início. Vimos literalmente aquilo que falámos no início. Um dos problemas que tem sido manifestamente uma imagem dos Offset que temos visto nas últimas semanas. Objective, de longe, o jogador mais forte. Drift, bala ele tem, e mesmo assim acompanha ali nas 10 para 15 frags.
Skarks, Zlinx e Zellin, muito abaixo dos outros dois. Sabemos que Zellin, ainda por mais com o rolo que tem, é jogador para fazer muito mais do que está, portanto está num baixio de forma incrível. E pronto, né? Skarks aqui a ter um jogo menos mau, mas não chega para empurrar a sua equipa. O Giants, por isso, simplesmente disparam diferente, entende? Disparam diferente, e eu não sei até que ponto é que não se falhou aqui uma smoke. Sim, o Blood falhou, ele queria-se claro. Uma cara top mid. Era-se bom para o top mid, acaba por falhar ali a smoke, ele baixa a mid antes de a mandar, e ele abate no telhado, mas vai segurando agora. Giants, repara no bloco central, ninguém pelo segundo meio, ninguém a controlar a zona da casa. A ideia dos Giants vai-se montando aqui nesta onda, era smoke para o top mid para poderem contestar a banana de forma mais segura. Impossibilitar também um possível push por parte da equipa dos offset, ou alguém, ou neste caso objetivo, a tentar picar a WP, mas dentro do bomb set B. Estão apenas dois homens, está Skarks e Drift King, dos dois jogadores de nacionalidade não portuguesa, a tentar saber aquela zona. Smoke agora ali defensiva para a zona do CT Spot. Há duas smokes, BHT. Há duas smokes nas mãos de Drift e de Skarks. É, mas eles vão explodir, né? Isto vai ser explosão com flash, mas eles smokearam para aumentar uma reação. Reação não acontece, explode a equipa dos Giants. Trade por trade, sai Giants na vantagem, bomba plantada. 3-3 com ele, com possibilidade de ser ganho. Vamos ver se o novo vai ganhar. Desconfiado que já pudesse ter havido uma rotação. Tu acreditas neste retake? 3-3 não é um retake fácil. Há duas smokes, mas não há incendiária para limpar o quadro, o escuro, a piscina. As smokes estão lá. São duas flashes agora de Zellin, vai sair a primeira e Fox joga agressivo e joga muito bem. Tem que jogar agressivo, vimos o Watts também com uma postura... Nope. Fox entra naquela primeira posição, vai dar a possibilidade de double, não o faz, Fox consegue ali capitalizar, nope. Ainda demorou a matar Zlinx e tem que ir embora. Zellin vai ceder a 14ª round, economicamente a equipa dos offset não tem muito dinheiro, vai receber $2.900, Zorlak, semi-eco para os offset, portanto eles vão ter que ceder, na teoria, pelo menos um ponto à equipa dos Giants. Pelo menos, e fazer depois dar um comeback monstruoso, mas com um jogo que, na teoria, vai caminhando para um possível 15-4, num jogo que temos Fox com 24kg, Nope com 20kg e só depois Renato com 14, é um jogo muito complicado. Temos dois homens a aparecer, do lado da equipa dos offset, quem aparece é Objective Diff King, com 15 e 12 kills respectivamente, mas de 15 e 12 kills não chega. Quando temos dois homens a fazer 3 e 4 kills em Zlinx e Zellin. Sim, e Nope, mesmo Nope, que não tem estado em grande forma, todos sabemos que ele é um monstrinho a disparar e não tem estado com aquela condição, chega aqui a fazer 25 de score com duas assists. É diferente, ok? Vai spamar aqui Renato, não encontra ali no spray da capa, libertam-se então dois jogadores, ali um 6 e um 9, para a árvore e os correios, e está a Drift a jogar com a sua smoke, para atrasar ainda um pouco mais, e não há incendiárias para limpar estes ângulos. Eu digo que eles vão querer controlar a banana e perdem no controle da banana, porque aquela XM à queima-roupa, e aí, bem, Skarks vai libertar-se do seu companheiro de equipa, vai jogar ali no muro, é um bocadinho a puxar o bait, né? Fazer aquele shoulder pick cá atrás. Olha que pinta, que isto tudo tem. Olha, uma. Não pinta por uma razão muito simples, né? Fox confia nos seus rifles, mete a mira no fundo da banana e deixa os rifles limparem o close range, né? Bem jogado, como manda a lei. E cá está, né? Jogando na disciplina. Agora se calhar exagerar um pouco, acerta ali pela Smokes Link, tem alguma sorte também à mistura. Vai cair então a AWP da equipa dos Giants, mas olhar para trás, Nope, desconfiado de uma rotação pelo segundo meio, acaba por acertar no timing. Houve também ali o objetivo em movimentação e o 14-4 vai mesmo se transformar no efetivo 15-4, tal como falávamos. Uma montagem que tem tudo para pintar, entendes? Tem tudo. Mas a Fox é muito inteligente, como tu disseste, foca-se lá atrás e nem sequer liga ao que se pode passar à queima-roupa. E os jogadores à queima-roupa, é verdade que também é preciso dizer que Fox 20 HP nesta brincadeira, perde muita vida e se cara se tem um MP9 na mão, não é? É preciso ter essa nota. Com um armado de difícil, eu penso que a equipa dos offset tinha jogado de outra maneira, mas trabalhou muito bem para a XM de Drift King, não resultou. Drift sentou logo o primeiro, mas a trade PR foi instantânea, mano. Entra logo em crouch peak e sentou imediatamente o Drift. O Drift estava naquela... É uma trade difícil, né? A queima-roupa ali contra a XM é sempre difícil mesmo garantir a trade, correto? Vemos tantas vezes a XM a conseguir uma, duas, três frags assim à queima-roupa, ainda por mais com um mate a puxar o agro, mas é muito bem jogado por PR e por Fox, é sim senhor, e resolve-se o problema. 15-4 são muitos match points.
Full bónus para a equipa dos Offset neste 4-0 de segunda parte. E AWP nas mãos dos do Objeto, vamos ver o que é que ele consegue fazer ou se ele tenta sequer. E olha, Renato já surpreendeu o drift. Não esperava. A equipa dos Offset não esperava que Renato Barra estivesse já de forma tão agressiva. Se calhar se apanhado com o thumb na mão. Drift King apanhado a saltar. Vai caindo de borda para menos dois homens da equipa dos Offset. 3 para 5. Retake muito difícil, mas possível. Até porque o primeiro homem já caiu. Dois homens agora a soro. Bloods e novo é quem está a 100 de vida. Vamos ver se eles vão ou não conseguir segurar este pós-plant. Bomba plantada. Um homem na zona da tripla piscina. Dois homens. Um sendo que um deles está virado para a banana. E temos então novo para segurar as costas. Sim. Fox e PR estão muito batidos, como disseste bem. Mas vão ser um retake em inferioridade numérica. Cai mais uma smoke na zona dos caixões. Vai tornar a coisa praticamente impossível. Olha, pintou aqui para a WP do Objective. Estava a queimar muito o Blood. Mas estes repiques do Fox. Sim. São aquela muito smokezinha difíceis. Extra, mesmo a 10, leva dois jogadores no afterplan. Pensava que em afterplan são fortíssimas e no inferno não fogem à regra. Um bom jogo, um jogo super tranquilo por parte dos Giants e um jogo que é preciso frisar dois pontos. Primeiro, map pick dos offset e segundo, claramente dois lineups que não clicam o mesmo. Pelo menos neste momento, em termos de firepower, a equipa dos offset não está minimamente oleada. Entendes? Portanto, é um excelente teste para vermos como vamos antes deste mapa começar, para quem gosta dos offsets e dos jogadores que lá estão, e eu sou uma dessas pessoas, de espreitar até onde é que vai o fire para este lineup. E a verdade é que os jogadores estão a clicar muito menos do que é preciso para serem minimamente dominantes, exatamente. Mesmo na cine nacional, quanto mais na cine ibérica, quando vimos equipas excepcionais como neste qualificador da RTP, tivemos ali equipas espanholas para que metem muito e muitas que ainda vamos ver, né? Bem, tu falaste, né? Era preciso os jogadores da equipa dos offset aparecerem nesta partida, nem todos apareceram e por consequência tivemos então este resultado alargado. 16-4, vitória para a equipa dos Giants. A seguir vamos para Nuke, é também a MAPIC da equipa dos Giants e a equipa dos Offset. Optou por começar a CT. Estava agora aqui a verificar nos picks e nos bans. Os Offset optaram completamente natural. Portanto, vamos ter que fazer então uma pequena pausa, pessoal. E depois vamos então ver esse nuke. Não saiam daí. Nós também vamos já fazer a pausa para vocês poderem ver esta partida um pouquinho mais rápido, pessoal. Nós também queremos ver Nuke, Offset, Giants. Só uma das duas equipas pode sair com esta vitória. Vamos ver quem é. Giants com 6 pontos. Offset com fazer o 3-3. Vamos ver. Até já. Só em ESC Online tens mais e melhores jogos exclusivos. ESC Online é o outro campeonato. Novo Axe Wild, Green Mojito and Cedarwood. Solta o teu lado selvagem.
Quem é que não gosta quando a conversa fica um bocadinho acesa e até deixa escapar um ou outro segredo? E para conheceres um bocadinho mais sobre um dos mais aguardados jogos do ano. O Fox é o Fox, é o melhor jogador. É o Cristiano Ronaldo do CS. O talk show de esportes onde a malta aproveita para se marfar um bocadinho nesta quarentena. Ora bem, estamos então de volta. É então agora aqui o último mapa do dia de hoje. É offset de um lado, é Giants do outro. Eu e o Zola que vamos estar aqui para trazer. Já trouxemos três mapas hoje, falta apenas um. Vai ser Nuke e é a escolha da equipa dos Giants. Relembro que Inferno foi a map pick por parte da equipa dos offset. E Zola, a equipa dos Giants venceu de forma bastante confortável. Muito importante o Pistol. Eles vão começar a defender, naturalmente. Uhum. Eu acho que é importantíssimo entrar com o pistol. Entendes? Entrar com o pistol para os offset meterem o pistol a defender, que não é fácil defender uhum. o pistol em nuke. Não é assim tão difícil quanto isso, porque pronto, as entradas são muito claustrofóbicas, é óbvio, tanto na porta, na casa, mesmo nas rampas. E trabalhar fora não te dá ângulos muito bons para as glocks, certo? E existe também bastante spam para se trabalhar fora do pistol. A questão é... Também não é assim tão fácil de defender o pistol quanto isso. As equipas gostam muito de correr, ou rampas, ou meio. A tendência de jogo que vimos no Inferno é que a equipa do Giants estava um bocadinho na falta de tempo. Em inúmeros momentos jogou de forma muito perdulária, com superioridade numérica a jogarem sozinhos. As tiragens de informação foram poucas vezes protegidas por flash e tudo mais. Muito no dar a cara, muito na competência individual, naquela segurança que os jogadores, por isso, simplesmente clicam mais. Eu acho que o pistol vai ser importantíssimo. Não só o pistol, obviamente, pronto, em caso da equipa do Giants perder o pistol e forçar, o anti-force também será importante. Não é? Entrar forte. Eu acho que a equipa dos offset é atenta aqui de uma entrada forte, entendes? Nas 15 rondas que vão jogar a defender, pelo menos garantir logo aquele 3-0, percebes? Para depois poder conquistar ali um 6 igual, que seja, que já dá uma boa margem, não é perfeita, mas dá uma margenzinha para depois poder jogar. Eu acho que os pistols vão ter uma importância descomunal. Não sei como é que vai acabar a primeira parte, entendes, a BHT, mas uhum. A mim parece-me que para os offset ganharem este mapa, os dois pistols têm que entrar, mano. Isso aí parece-me óbvio. Sem dúvida. E entrar forte que é para haver aquele reset do género. Epá, correu mal, mas uhum. vamos jogar este mapa, vamos fazer qualquer coisa, vamos mandar minimamente no servidor, vamos causar problemas, causar dificuldades, porque o que nós vimos no Inferno foram duas equipas muito, muito, muito distantes em termos de capacidade individual de ganhar os seus duelos. E eu gostava, sabes, de falar com o Worms, antes uhum. de passar a palavra para ti, eu gostava de falar com o Worms e de perguntar ao Worms a diferença, tanto tático, tanto em termos táticos, como em termos de ambiente, uhum. daquilo que eram os offset do ano passado, sem Slinks, com o Stadot como in-game leader e com o lineup ainda com Just, etc., comparativamente àquilo que são os offset deste ano. Tanto na experiência com Custom e Riz, como agora neste lineup com Skarks e Drift King. Era uma pergunta que eu adorava fazer, mas os coaches não conseguem ser MVPs, pá. Infelizmente não. Epá, quer dizer, se o jogo correr mesmo mal a uma equipa,
se calhar algum dia ainda vemos essa peripécia acontecer. Há de sempre correr bem ao outro, né? Há de sempre correr bem a alguém. O coach exatamente. Nunca tem hipótese, não dá hipótese. É mesmo, é sempre difícil. Bem, o mapa vai ser Nuke, as equipas já estão dentro do servidor e prontas para começar, para vos trazer então este Nuke. Vai ser certamente um mapa interessante de se ver, né? Como tu dizes, as pistas são super importantes. Uma coisa que difere, pelo menos vamos comparar o Giants à equipa do Shop, porque neste momento, né, é a comparação direta dentro da liga. Estamos a falar do primeiro contra o segundo lugar. Só explora muito mais a zona da conduta, Giants explora muito mais a zona do fora. Exatamente, em termos de tendências é isso, mas vou dizer que os só são muito mais ricos do ponto de vista tático a atacar este mapa. Porque tu dizes que eles exploram mais o fora, e os Giants, mas eu acho que os só exploram bem todo o lado neste mapa. Eles metem pace, tiram pace, vão fora, fazem fakes, vão rampas, explodem, fazem contactos, é playmaking na porta, com boosts atrás das smokes. Bem, condutas, já o dissemos, e aí concordo contigo, são a equipa melhor portuguesa a trabalhar à volta da conduta. Mas é um mapa interessante sempre que vemos os Giants a jogar, este Nuke. Os Giants têm uma ideia de jogo bastante boa. Vai ser difícil é lidar com o objetivo lá fora, não é? Aí é que veio aqui, é que tu pisas no fora, e pisar no fora é pisar no objetivo. Exatamente, ir para cima do jogador mais quente, do lado do offset, longe. A minha dúvida é se vamos ver um objetivo mais encolhido a defender mais na zona da torre, ou mais expressivo na zona do fora, a tentar trabalhar armas aí fora dentro também, a aproveitar secret, spots. Né? E mesmo secret, cara, secret, que é fortíssimo. Exatamente, olha, por falar nisso, vamos então arrancar para dentro da partida. Offset agora, a CT, Giants a atacar, é o último mapa, é a map pick por parte da equipa dos Giants, eles que já venceram 3 pontos no inferno por 16-4, e agora sim, é o tudo ou nada, é um momento crucial para a equipa dos Offset. Não começaram bem esta liga, querem ver se acabam melhor, querem sair da zona de despromoção, nos dois lugares, mas é para as rampas que explode a equipa dos Giants. Já ganharam posição, mandam para baixo a equipa dos Offset, se calhar que já desceu na zona do fora. E para já apenas eles, links acompanham. O Bombo CP já lá estão 3 homens, porque também Drift King vai andando a porta. Bomba plantada, agora ali a pressionar para a zona dos vidros. Os blocos falharam a tão pouca distância. Meu Deus do céu, Fox, Bloods e PR caíram. Sobra no apoio, olha o objetivo, a zona das chamas. Vai vir pelas costas, agora não vai segurando ali a zona dos vidros. Tem o apoio de um homem, ataca-se caro. Atenção, porque elas lá estão falhando muitos, muitos tiros. E a equipa dos offset metem a primeira de duas pistas importantes. É, falharam tiros porque também houve ali um bait and switch bem feito dos offset, né? Drift King segura a primeira com alguma facilidade. Há uma ideia de trade, mas há pressão de um jogador a acompanhar ali Drift King. Opa, Drift King não estava sozinho e aparece um Skarx que se libertou logo fora. É uma ideia direta de 5 jogadores rampas que, na minha opinião, do ponto de vista tático, um jogador fora seria sensacional. É a minha opinião. A rotação que Skark se faz, ele acaba por levar duas frags. Um jogador lá fora a impedir uma rotação para o Secret, assim tão rápida, tão de borla, faria diferença. E agora, lá sai a Hero Play e PR já vai a esquecer ali a capa. A frag é muito boa, não consegue encaixar. É muito boa e atenção, o tiro pareceu mais fácil do que realmente é. PR é apanhado em reação. Ele não estava imediatamente a contar com aquela posição de Skark. Skark se tentou surpreender e depois, na verdade, ele que acaba por ser surpreendido, não colando, dali o headshot em PR, deixando-o a 17 HP. Ganha a zona do Bomb 7B, Nope vai holdando o rádio à espera de o push. Portanto, alguém da equipa dos offset tem que vir tirar informação. A equipa do Giants vai agora limpar lá embaixo tudo. Limparam a pequena, limparam as condutas, vão juntos tentar trabalhar a zona dos vidros. Não vendo ninguém, esta roda vai ser a vida do Bomb 7B. Daqui a pouco a utility, mas objetivo sente-se pressionado, mostra-se para os vídeos, sacrifica-se. É, mas boa molotov ali, Zinx tem que sair daquela posição, denuncia a sua movimentação para a zona da porta grande, vai acabar por cair antes, não sei, antes de ter levado um homem com pouca utility. Utilizaram de forma exímia, levando toda a gente. E reparem, Nope, ele sabe, eu tenho vantagem numérica, eu não tenho que jogar. Enquanto Nope não jogar, Zelin olha para cima, olha para baixo e não consegue perceber o que está a passar. A roda é dos Giants, não há maneira de a perderem. Começa a sair embora do offset e Nope agradece a este M4, chama-lhe um figo e leva de borla, um igual. Giants perde a pistol, metem o force. Pois é, tal coisa que ainda é pior, não é? Vamos ver como é que reage a seguir, vão ser obrigados a forçar e Zelin terá aqui condições para garantir o save. Vamos ver se o consegue fazer. Ele vem aqui na zona de fora, pode encontrar aqui Nope em algum tipo de momento. E a ideia é que, pronto, é aquela catástrofe. Pior do que
perder. Falámos da importância do Pistol, mas falámos na possibilidade dos Giants forçarem. Eles garantem o e assim fica complicado. Fica complicado para a equipa do Sub-7. Pode deixar fugir aqui o T-Side para um possível 3-1. Vamos ver agora, no Force, como vai assumir a ronda Zelin com a sua M4. Em termos de posicionamento, e eu gostava de ver Zelin a dropar uma MP9. Porque ele tem $1,400, ele pode oferecer MP9 a alguém. Dar, né? Que é em Nuke, ali na zona da porta, na casa, ou mesmo à queima-roupa nas rampas. Deu para Scargs, deu para Scargs. Muito bem jogado aqui por Zelin. Ficou objetivo com a mesma, porque ele gosta, né? Os snipers gostam, muitas vezes, das SMGs. O Fox não, curiosamente. Sai pause, para puxar aqui de um special. Mas não percebi se era técnico ou tático. É técnico, porque... é TS down, tens razão. Conta como tático, não, conta como tático. Diz-nos agora a produção, portanto eles enganaram. Conta como pause tático, portanto apenas os 30 segundos, pause normal. O TeamSpeak estava com alguns problemas, mas já está resolvido, afirma ali o Fox. Portanto, agora sim, a partida pode recomeçar um igual, mas atenção, e tu dizias isto, a MP9 é forte neste mapa. O close range é sempre garantido, portanto é um mapa com essa característica que... é um mapa vertical, onde todas as entradas para todas as zonas do mapa são choke points, onde por norma, no máximo, passam dois homens, portanto fora dentro passam dois homens em simultâneo, não pode passar mais, no secret pode passar um, dois quase lado a lado, nas rampas dois também se conseguem, também conseguem passar, mas de resto é sempre um homem, porta, casa, torre, as portas grandes ou as portas pequenas, passa ali um homem de cada vez, mesmo nos vidros, portanto posições onde as deagles podem capitalizar no close range, não o conseguem fazer, aparece do fora a equipa do Giants, nós falávamos disto, só lá, que é a equipa do Giants, é uma equipa que explora muito a zona do fora, ao contraste da equipa do Shock, que opta por atacar a zona das lutas, e olha, Drift King tentava surpreender, mas não, no off-angle, segura muito bem o ângulo. Consegue fazer a diferença, afaste-se, muito bem jogado, a segunda de borla, a terceira de borla também será, apesar de ficar a 2 de vida, Giants vence a segunda ronda sem perder ninguém. É uma linha de off-angles e de crosshair placement, né? E de fazer o hold sozinho no meio, que é a maneira mais previsível, mas a mais segura de lógico. A arma que tem não pode arriscar nada, não é? Como a SMG teria trabalhado mesmo sozinho de outra maneira, da M4 é aquela aulinha bonitinha do Nobo, que é um especialista a trabalhar desta maneira, não é? Um jogador de último contacto, um jogador de segurar pontas e um jogador com uma skill individual bruta. Vamos lá ver. Full Echo então, o tal 3-1 estará na iminência de acontecer. O pause ficou com o tático, e a verdade é que lá fora resolveu-se logo com 2-5, né? Lá, e a partir daí a equipa dos Offset reage, puxa com 3 para a zona do meio, mas é, Nope resolve o problema com facilidade. O importante é o fator objective, $2,000 no bolso, não terá WP a seguir, e contra uma equipa que massacra muito fora, o objective é importantíssimo, importantíssimo, mas precisa da AW na mão. O que é que tu achas que se faz a seguir? BHT, 3 jogadores fora de rifle? Eu gostava de ver. Eu gostava, duvido que aconteça, mas gostava. Eu acho que a equipa dos Offset vai começar a primeira by round, neste caso, a tentar cair naquilo que fazem nas pracs, né? E cada vez mais está na meta o explorar da zona das condutas. Eu diria que a primeira by round vai ser um homem fora dentro, dois a subir torre. Se não houver uma descida para as condutas, aí sim, talvez virem dois homens para a zona do fora, dois no A e um nas rampas. Acredito que isso possa acontecer. Mas vamos ver, para já. Repara na posição de Bloods, né? Olha que ninguém sabe onde é que Bloods está. Bloods, sorrateiramente, já ganhou a porta pequena. Pressão agora na zona do A. Fox estava ao primeiro, mas o Bloods tem a ronda ganha. Já sabe, não há ninguém no Bomb 7B, pessoal. Deixam para aqui, porque eles estão todos no A. É stack do SPZP2000. Venham para cá, deixem aí só o Fox a tentar farmar uma kill ou duas. Bem, na verdade, farma uma. Morre logo a seguir e a Nope, que é por 4 não. Vai jogar aqui. Isto é jogar. Isto é aquele mapa, né? Do shooting range, que é tipo, aparece dos alvos e tu. Sim. Vais matando. Aqui, pronto, os jogadores não têm Kev, estão destacados no meio e joga bem o in-game leader, né? Assume, com a capa na mão, tira a informação toda e chama a sua equipa atempadamente. A equipa segura e vai seguindo a call do seu in-game leader e fica resolvido. Fox vai partir a porta, né? E acaba novo por ficar com as fregues todas nos anti-ecos e no anti-force. Atenção, cá duas rondas atrás era bastante complicado. Cá está a falta da AW nas mãos do objective e um libertar completo da zona do fora. Eu gostava de ver um special para lá, mas olha, para é para lá que a equipa do Giants vai explodir aqui na zona das rampas, com a smoke a apagar o molotov e entra sem passar por smoke, né? Fica com um gap descomunal, fica ótima para explodir. Uma entra e duas entries agora com double pick de Renato assim, e Fox. Assim torna-se difícil.
já está, não é? Já está. Assim torna-se praticamente impossível. Não é? É, exatamente. Repara, pausa técnica, aliás, pausa tática, aliás, o objetivo é pedir uma pausa tática no final desta ronda. Nidifkin joga no bomb 7B, dois homens no ar aqui. É, olha, olha, pelos vistos o TeamSpeak foi abaixo, né? Então nós estamos aqui a ouvir, pelo menos eu consigo ouvir a comunicação dos jogadores. Portanto, claramente, problemas de TeamSpeak. Entretanto, já a ronda vai se desenrolando, vai se desenrolando dentro do bomb 7B. Drifkin agora a jogar ali na porta grande, abre a porta, tentava apanhar ali PR, plantava a bomba na zona dos Toxics, mas é mesmo, kill para Radwax. E agora, se Karkz e Zellin vão ter que guardar estas armas, que não podem fazer muito. Sim, mas é muito diferente salvar com 3 ou salvar com 2, entendes? É óbvio que faltam, esta está perdida e depois faltará mais uma para o full bonus. A equipa vai sempre fazer aquele semi-bite pré-full bonus na próxima ronda e, portanto, eu admito este sacrifício ali de drift ali à procura, mas a equipa dos offs tem que ser mais coesa a assegurar os primeiros contactos. Não, não, se vais levar secas desta maneira, vais andar a correr atrás do prejuízo de uma maneira muito, muito complicada. Vais dar o ouro todo ao bandido. O nuke para o conseguires defender... Tens que ser muito, muito assertivo nos contactos. É um mapa que trabalhar retakes e tudo mais não é nada, nada fácil. Já teve na meta, curiosamente, jogar full retake para o meio. É uma coisa bastante antiga, mas que funcionava muito, muito bem. Mas hoje em dia tens que ser efetivo a coordenar a tua equipa. E assim, isto fica nas mãos dos Lynx. É um jogo, é um mapa que começa a pesar muito. Porque nós falámos da AWP... do Objective está a uma ronda de distância, portanto na próxima o Objective trará a AWP, mas se há tendência de fora será que... Oi? E depois? Aqui não concordo com esta decisão. Falavas da AWP dele, eu acho que o Objective nesta ronda, tendo em conta o force buy da equipa, podia levar... fazia um semi-buy. Quatro jogadores forçavam e ele fazia um semi-buy. Porque pede-se a AWP do Objective. Tu já referiste e vezes em conta, pede-se a AWP do Objective. Ele opta por jogar de scout, faz full force, portanto, $0. Portanto, ele compra até o limite e deixa aqui, pelo menos, em termos de impacto, então, esta onda um pouco educada. Agora olha primeiro a produção que mostra aí o caroço no Giant, num 4-1. Sim, é óbvio que é contra a força. Toda a gente dos 10 mil. É muito, muito dinheiro para a gente tão cedo no jogo. Não é só o resultado, é conquista um resultado. É muita clean round, mano. É muita clean round, muito farm. Isto vai ser difícil para os offset reagir. A Zellin agora a largar ali a smokezinha bem metida para a zona da porta. Fox aqui à espera da agressividade na zona do fora dentro, a trabalhar com o seu companheiro de equipa que é o in-game leader, Bloods, a abrir. Bloods vai progredindo pela zona do secret. E enquanto que... vai haver, isto é uma triple threat descomunal. Agora explosão na zona das gans. O Fengal é bom, os links ficam onde HP. O Fengal é muito bom. O problema é que os links não colam aquela primeira bala. A Famas também não é uma arma que naquela distância consegue utilizar com uma boa vantagem. O Objective, entretanto, assim, de scout ainda leva um homem. Estava muito, muito batido Renato Axe. Agora PR segura para já a visão de informação. Repara, no bomb 7P já desceu a restante equipa por parte da equipa dos Giants. Eles vão ali no bomb 7-ataque, eles ganham posição. A equipa dos offset tentou puxar pela zona do lobby, cedeu o fora dentro e foi no fora dentro que os Giants quebraram. 4-2. Durante de novo na zona da casa, matou o primeiro. Sabem que o objetivo da torre ali muito batido, tem que fugir da HE. Não consegue fugir da HE. E agora nas mãos de top, leva o primeiro homem na zona da casa e no fora dentro. Top sabe da posição dos dois homens, está a 5 de vida, tem aquela fogo para trabalhar, foge o jogador da casa. Sabe que pelo... Drift não sabe dele. É. Drift tem ideia, mas não está... Com timing! E não consegue. Não consegue ali capitalizar naquilo. Agarra-se à bomba, offset, mete a segunda ronda. Mas ainda assim, Zolak, o Objective com $3.800, não vai ter via para a WP. No máximo... Boa reação. Entendes? Boa reação, BHT. Boa reação à agressividade ali na... e pronto, né? aquele push na zona do meio. E depois, boa, muita qualidade de Drift King a segurar duelos. Faz triple kill, uma deles é de Neir, é óbvio, mas vocês viram que ele surpreende o primeiro, depois ganha o duelo contra o jogador da porta, e esse duelo contra o jogador da porta é importantíssimo. Importantíssimo para depois a ronda nunca mais fugir às mãos dos offset. Tiveram sempre todas as condições para a colocar. Olha aqui, agressividade na rampa, a tentar surpreender, a equipa vai ganhar controle do meio, mas sai na igualdade do meio. Este duelo é importante, Renato ganha aqui um duelo importantíssimo, fica a 31 de HP, e agora é chamar a bomba.
grande bala que ele... Sim, Renato vai receber a ronda na mão, né? Ele explode pela zona do silo, corre pelo fora dentro a fora, leva ali o primeiro homem e depois é uma questão de segurar o bom set. A equipa vai agora acompanhar, vai subir então para... grande ronda. O bom set B, mas Renato Pá que segurou na disciplina e no aim. Grande ronda por parte do Renato. Sim, mas vamos focar aqui um ponto para acabar um raciocínio. Uhum. Não deixou de ser uma ronda, a penúltima, em que houve uma entriseca nas rampas. É, exatamente. E contra entrisecas, tudo bem que esta virou, porque o push é muito bom, a reação é excelente, os timings são perfeitos e a bala esteve espetacular. Mas isto não é nada bom sinal, não é? Não é assim que tu queres ganhar rondas. A dar entries a defender alguma coisa importante como as rampas. Sem dúvida alguma. E repara, vamos então na ronda número 8. Há de ver o objetivo nem vê-la. Mas pelo menos a Deagle Drifting vai aparecer. Fox agora exagera. Joga sozinho. Corre a equipa do Giants a acelerar agora o pace. Vamos ver se efetivamente vão conseguir segurar o objetivo. Ali debaixo da torre tem pelo menos o Bloods embaixo dele. Agora ali ele está na zona do lobby do Opera. Okay, segurar o lobby para 3 homens não é fácil. Segura muito bem. Acima de tudo, força. 3 duelos 1 para 1. E o objeto de 350 na mão. Tem aqui a bomba de borla, mas... Está com dificuldades porque o PR está... É com a cobra aqui do Nope, não é? Bem, os X pintam todos para cima do Nope. Eles puxam. E cai tudo para o Nope. Muito, muito forte. A limpar os ângulos. A ler... as tendências posicionais do seu adversário nestes pushes. Já dizia o ditado, parece que, né? Excelente. Contra Eco, sem seu Eco. Sim, mas ele também já limpou contra Force, não é? Ah, sem dúvida. Não era só Eco, ou Semibai, neste caso. Este é quase um Force de segunda ronda, né? Que eles têm bastante economia. Mas vamos lá ver, pá. 6-2 no marcador. E Adam, o top objective é que não é sequer, mas está lá. Olha ali a posição, bem. O Nope ia furando na zona certinha. O problema era que não estava mesmo no sítio certo e agora smokes para fora. PR vai pôr então ali a smoke justamente com Fox. A ideia é simples, deixar Blood progredir sozinho para a zona do Secret, tal como vimos há pouco. Né? Relembro que há pouco vimos Bloods a caminhar para a zona do Secret, limpar a porta pequena e dar a informação à sua equipa que não estava lá ninguém. Mas repara, nós falávamos da WP do Objective, ela aparece e aparece onde? No fora abaixo. E cá está. Já está. No Secret e muito bem. E é entre kill de borla e atenção... ao fator dele... Ai, com os links e ele levando outra entry. Já vai a correr a 16 da HP e ele voa é de furado. Foi por muito pouco que não se reage aqui. E se os links caem de borda e não desce, o objetivo vai ser muito pressionado. Que era a reação aqui para a zona do fora dentro. Zelda segurou o seu ângulo muito bem. Lá vai a trade, é PR, pantufada para um lado, pantufada para o outro. Mas e Renato, atenção, Renato para ganhar a ronda. Mais uma vez, Renato é o homem-chave da ronda. Vence ali o duelo na zona da casa. A ronda é, mais uma vez, estabelecida por Renato Pax. Bomba plantada para a torre, segura a posição para os plant. É muito difícil agora para a equipa dos offset. Com uma AWP e uma M4. Com a AWP a tentar segurar a zona da torre, ali pela zona do fora. E vai cair uma... vai cair uma coisa na mão! Renato não tinha que exagerar. Exagera, deixa PR sozinho numa posição precária. Horrível. Smoke na frente, já tem um homem em cima dele, cruzam-se aqui as Slink vai ver, Slink vai olhar. Já viu que está fechado. Renato exagerou um bocadinho. Foi tirar a informação e o objetivo não pode. É muito inteligente, mete a mira mesmo juntinha, mesmo que fosse um shoulder pick. O crosshair placement era perfeito. Não dá hipótese. Renato arrepende-se imediatamente de tirar aquela informação e assim sai por cima num retake praticamente impossível, com uma AWP na mão e um jogador a 15 de HP. Atenção que Zlinks, apesar de um jogador ter passado torre, Zlinks não tem muita culpa. Porque Zlinks ia morrendo, mas não morreu. E descer rampas é perfeitamente normal. Ainda para mais em 5-4 depois da entry do objective. A equipa reage mal ao facto de perder rampas e deixa Renato surpreender com 5 jogadores vivos a defender. Isto acontecer quando estás a defender com 4 jogadores sem o fora controlado, pode acontecer, já sempre com o seu quê de gambles. Agora, nesta circunstância, um bocado inadmissível como é que Renato consegue flanquear uma equipa inteira. Links, leva aquela primeira kill e Blood, encostada à smoke da zona da porta, leva para já, cada vez mais normal e Nope na zona do silo, vai continuando a capitalizar, sai dali vivo, 4 para 2 e a equipa do offset, sempre que põe uma ronda, põe-na em retake, mas depois não consegue. É a primeira vez que vemos isto a acontecer, né? Repara, na ronda número 6, a equipa dos offset mete a ronda numa situação de 2 para 1, vence, faz o defuse, perde a ronda a seguir. Ronda número 9, mete outra vez o 2 para 1, perde a ronda logo a seguir. Assim, é complicado gerar alguma economia estando a CT. Sim, mas aqui reflete-se muito a dificuldade que tem sido nas rampas.
não é? E é tanta dificuldade a segurá-las, não é? Portanto, já se consentiram algumas entries, como a dificuldade em lidar com o facto de se perderem as rampas. Bem, saem o stack de meios lá para fora, vão correr, vocês viram a AWP do Objective, foi para as rampas por alguma razão, e o que é que acontece? Perde toda a gente os duelos, o Objective perde uma equipa inteira antes de disparar um tiro da AW. E depois deixa-se surpreender, não é? Naturalmente, por um jogador que aparece no bom site baixo. Bem, o Fox está mesmo com pressa para alguma coisa, porque ele, a 1 minuto e 25, já está na base dos CTs. Portanto, ele vai mesmo com tudo, não dá espaço, não perdoa, não quer respeitar a equipa dos offsets, oitava ronda garantida, e alguém que desacelera ali na perna do Fox, porque ele continua a correr. Sim, e as três rondas que entram para os offset neste Cityside e Nuke, não esquecer que foram todas elas com plano. Todas elas com plano. Portanto, os Giants abrem as rondas todas até o momento. Em 11 rondas jogadas, todas elas foram abertas por parte dos Giants. É um sinal muito, muito mau. Entendes? Avizinha-se uma catástrofe, percebes? A ver se o jogo vira agora com este armado fortíssimo e com a AWP nas mãos do Objective. Para onde vai o Objective? Para já, parece... Rampas mais uma vez, parece que sim. Exatamente. Ele vai ali, pelo menos... trabalhando para a zona do cross agora. Ele sai da zona do cross, já faz a torre apontar para a zona do fora, repara que a Smoke tem uma pequena gap para o objetivo, tenta explorá-la. Divkinho, entretanto, na zona da porta, consegue outra vez. Vai tentar fazer agora. Explode para o Bombsite, tá? A equipa dos offset joga em retake para o lado declarado. Repara que ninguém leva um único tiro, à exceção de Divkinho pela Smoke para a zona do fora dentro, e dão lá, dão o plant. Sim, dá o plano, mas a superioridade numérica de dois jogadores está lá. É um retake totalmente execuível. Eles vão ter que esperar para esta smoke, para este dissipar. Vai a flash agora do objeto e os jogadores vão progredir agora. PR uma, o spray transfer não funciona, mas agora consegue mais uma. Acaba por dar informação dos jogadores. Slinks é possível, um para um. Slinks muito bem, a sair casa, a rasgar e a ganhar o último duelo, que seria sempre muito importante. Sacrificam-se dois jogadores para PR, portanto, rapidamente o 5 para 3 fica num 3 para 3, graças a PR. E PR, quando cai, informa de dois jogadores. Um deles é Slinks dentro da casa e outro que está debaixo da torre, porque caíram dois. E PR ouviu, claramente matou um, e estava lá o outro a abrir para ele. Era para lá que PR tinha inclusivamente a mira quando se deixa surpreender pelo flanco. Difícil este retake, mas Slinks acaba por ter muito impacto neste flanco e num excelente timing, um segundo contacto de casa perfeitinho para resolver o problema. Desta vez é objetivo, está muito apagado nesta partida, zona lá. 4 kills apenas para a WP dos offset, na zona do fora dentro, novamente descarga-se. Colocar ali a zona da porta e a tapá-la, de modo que o Fox não possa explorar a WP. E é das rampas que agora, com o Slinks, vai ter aqui um pequeno cerilho pela frente. Ele dando para já o mapa, parte a porta, se logo fora dentro para... pelo menos vender a ideia que alguém pode descer. Drifting super atento, sabe que ninguém desceu. Consequência, toda a gente se mantém então na zona do A e na zona do fora. Do outro lado, Giants agora a preparar as smokes para descer. Voltando aqui a zona do lobby, vemos para já o objetivo. A juntar nas rampas da AWP, juntamente com os Slinks, dois homens na zona do Bombsite A e Skarks no fora dentro. Excelente leitura. É mesmo? É excelente leitura. A equipa dos offset sabe o que se passa. Sabe o que se passa. Isto agora está tramado. A equipa dos Giants vai ter muitos problemas. Se calhar faz esta montagem. 2 por 1, mas não garante plant, né? Não garante plant. Vamos ver se pode garantir ou não, mas há condições para descer um jogador de condutas. Vamos lá ver, ele vai tentar YOLO play para dentro dos vidros, agora, o Fox. Não ajuda por plant. Tudo. Exatamente, o Fox está por tudo, né? Smoke na zona dos vidros, abre de mira feita da WP, Renato Axe também, num ângulo diagonal à porta pequena, vai segurando para já o primeiro CT a abrir a porta, acaba por conseguir capitalizar e cá está. Fox, da WP, super agressivo, leva aqui o primeiro shoulder, leva o segundo shoulder, o terceiro gera exagero, se calhar que se acaba por não se comprometer ao duelo e morre, então para a WP da equipe do Gênesis, agora Fox, com fogo no cu, vai ali a correr e morre para a zona. Morre ali para a zona das condutas e Renato Axe, muito bem jogado atrás do Bombsite A. 1 para 2, difícil de resolução. Objetivo, é melhor guardar a AWP. Sim, é obrigado, não é? Objetivo aqui com duas frags, mas não chegou. Não chegou, o 4 para 3 desbloqueia, Grifo abre a porta, joga muito agro. E Renato resolve com o single, Fox vai para a YOLO play em 3 para 4. Não ajuda no plano dos seus companheiros de equipa, não é? Portanto, enfraquece
aquela circunstância em que tens que proteger o teu companheiro que planta a bomba, são 3 jogadores vivos em 3x4, fica apenas um a jogar, né? Se um está a plantar e Fox vai-se embora, havia smoke nos vidros e Fox diz que não, é pelos vidros adentro que se lixe, smokeámos para aqui, mas que se lixe, é para aqui que eu quero fazer a minha play. Não há trade imediato em Scarks e de certa forma ele sacrifica-se, não é? Porque ele vê que não há trade imediata para matar, depois dele disparar ali a balinha a queima-roupa em Scarks, não há trade imediata e está clear, e ele tenta reposicionar-se, tenta flanquear imediatamente, agora a ler a tendência de agressividade, vai molar, muito bem jogado aqui por Zelly, no gapzinho também da Smoke, Scarks garante 4-3, e Renato, mais uma entry, desta vez o jogador das rampas a fazer stand your ground, a perder o duelo, e assim abre-se por completo o bombsite baixo. Renato, atenção que o Renato houve aqui a movimentação para o bombsite B, atenção, porque esta onda pode ainda virar a favor da equipa dos offsets, cara que se leva a primeira kill e não só, mata também o homem da bomba. E agora, como é que a equipa dos Giants, com PR no A a tentar descer a conduta, vai resolver esta onda? Renato Pax trabalha bastante bem, tira a mira do homem da conduta, PR vê o homem de costas, lava muito bem também aquela posição e repara como os offset tinham tudo para ganhar esta onda. Zorlax, se nós pudéssemos pausar o tempo, parávamos ali. Ainda não plantaram, atenção que ainda não plantaram e Zelin pode surpreender aqui na zona da porta. Eles vão fechar aqui a Double Doors. Para a pequena, muito bem jogado. Muito bem jogado, Renato Ak, salva a ronda na hora H. Nós víamos na imagem PR a tentar descer conduta. Estava, penso eu, Scarks na conduta a olhar para lá. Toda a gente da equipa dos offset tinha a mira no sítio certo. Mas, como Renato Ak se ganha aquele primeiro duelo, o jogador da conduta tira a mira, PR pode descer conduta. Ao descer conduta, vê Scarks de lado, mata, ficam 2-1 e isola. Tomam um Zelin e conseguem ganhar a ronda. Sim, mas Zelin acreditou que eles rodassem para lá. É isso, é que ele está a ouvir passe, abre a porta antes do momento do plant. Inclusivamente, ele dispara para o jogador que está longe com a CZ e estavam bem próximo. Portanto, Zelin tem que procurar um melhor timing, chamemos-lhe assim. Eu penso que ele desconfiou de que a equipa pudesse recuar para lá e achasse que ali conseguisse surpreender, levasse um e conseguisse fugir, não é? E deixar no 1-1. Pronto, foi questionável. Ora, o cara que se surpreendeu o primeiro, a se surpreender o segundo também. Lá vem aquele parzinho ali em Gael com o Fox a trabalhar, mas já a WP de Fox é muito frágil para garantir ali a trade à queima-roupa. Zlinks com uma boa frente, mais uma. Desta vez assegurar bem as rampas, que tem sido importante para a equipa manter, mas as trades estão lá. Nope reage, PR reage também. E uma ronda que estava toda do lado dos offset. Olha como isto. Olha o sofrimento para se vai colocar ser, uma ronda. Um grande, grande, grande sofrimento. Nope agora, no possível. Possível 1-2. Molotov para a porta, não vem ninguém e não para agora para resolver. Vai-se tentar encostar à conduta fechada. É um excelente ângulo para ganhar esta ronda. Repara que Zlinks e Scarks, os dois jogadores, vão aparecer quase em linha na mira de Nope. Nope, mas vai jogar primeiro Scarks, não é? Teoricamente tem que jogar primeiro Scarks. Eu penso que seja Zlinks. Primeiro, Zlinks é joga primeiro. Cuidado, Scarks está batido, Zlinks não. Zlinks aqui pode. Scarks deveria-se ter sacrificado para o companheiro de equipa. Zlinks ainda assim mandou esperar, pediu para jogar e conseguiu encontrar o seu duelo. 10-5 no marcador, mas é tal coisa. São 5 rondas para os offset, todas elas com o plant do Giants. Portanto, foi um city side muito pouco convincente. Problemas a segurar os contactos, problemas a lidar com a perda das rampas, portanto, mesmo quando um jogador descia rampas vivo, a equipa nas rotações a deixar-se surpreender, problemas a trabalhar lá fora, e esta ideia dos Giants é muito interessante, é um T-side muito, muito errático em termos de agressividade. Os jogadores conseguem trabalhar secret ao mesmo tempo que trabalham rampas, ao mesmo tempo que trabalham, vimos plays na porta também com as smokes, etc. Conseguiram também libertar lurkers para a zona da torre. Portanto, a equipa do Giants vive muito desta ideia de massacrar em vários sítios ao mesmo tempo, e a verdade é que a equipa dos offset, mesmo saindo em superioridade de um lado, acaba por se deixar comer do outro, né? E isso foi sempre complicado. Dizíamos que a importância dos pistols, né? Falámos da importância dos pistols num 10-5, yep, a defender. O pistol tem mesmo que entrar para a equipa dos offset. Acaba mesmo por não entrar. 5-10 neste momento. Fox agora puxa na zona do lobby. Não vem ninguém. A equipa dos offset explodiu para o bombsite B. Agora retake pela zona das rampas. É toda a agitação. Ui, atenção ali, esse cara que se ia dando a cara praticamente sozinho. Ali esse cara que se tentar lutar com os Rangers na Glock, na proximidade, dá com o primeiro shoulder, já toca aquela primeira kill, agora abre a equipe dos offset também na zona, mas Steve King vai levando ali muita gente, sobra o Nope, há um homem na zona dos tóxicos, mas em cima do bombsite agora, sempre pela conduta objective, vai acompanhar a equipa. Difícil resolução, não há defuse, bomba vai mesmo ser plantada na zona dos tóxicos. Zlinks tem a liberdade para o fazer, já tem os seus players de equipa a cobrir em sua posição.
Opa, vai dando aqui uma volta interessante, né? Ele vai ali. Mas é chamar a volta ao bilhar grande, porque, sinceramente, mano. Não estou bem a entender a. Sim, ele pensou que houvesse rotação, que os jogadores tivessem subido condutas, por exemplo, mas é a típica volta ao bilhar grande, vai reagir agora, vai ele descer as condutas, a fazer barulho, já foi ouvido por Objective. Reparem na reação. E está feito, né? Toda a gente preocupada e assim Nope acaba por não contestar a ronda. Precisava de jogar naquilo que ele gosta, né? Fazer aqueles piques, fazer aqueles duelos, provocar aqueles duelozinhos com o USP. Pronto, já foi agora Zelina aqui a tirar informação e entra então o Pistol com uma double kill muito importante para Drift e que podia ter sido triple, né? Porque ele fica ali depois a disparar a Glock de forma errática, não consegue fazer o reset depois de fazer a sua segunda frag. E a verdade é esta. E agora vamos ver como é que reage a equipa do Giants a esta perda. Apenas um Força. Portanto, isto pode dar o 18. Sim, vamos ver, né? Força aqui a equipa do Giants. Portanto, vai ter que ir um eco na próxima ronda, caso perca esta. Mas nós também já vimos a equipa do Giants a meter os Forças, não seria de todo novidade. Aliás, e não é assim tão difícil. Se decides mal, metes-te ali numa teia de aranha. Né? Normalmente no meio é muito arriscado. Rampas também pode ter algum tipo de destaque. Muitas vezes tem. Curiosamente, nesta vez é piques, acima de tudo. Dois jogadores fora, dois jogadores dentro e o jogador abandonado na zona das rampas, que é Bloods. É, mas vai o dano, né? Vai o dano para já de uma forma mais passiva. Ainda assim há um homem ali a avançar na zona do Secret Fox. Se na mão, tenta ganhar posição na entrada do fora abaixo. Sabendo que alguém pode passar a rede, aí sim veremos Fox a aparecer. Objective no silo, repara, vai segurando posição. Já ouviram ali Fox, a meu ver, não precisava de picar. Enquanto Nope, que está debaixo da torre, não dissesse nada. Portanto, Nope não lhe informou e ele mesmo assim tentou espreitar para a zona do vermelho, ver alguém. Não vendo agora, a equipa do Giants, repara, olha para o radar, começa cada vez mais a fechar-se as suas linhas defensivas. Em bloco, a equipa do Giants espera por uma execução dentro do bombsite A, porque o tempo vai passando e ninguém está na zona do fora. Na verdade estão encostados ao fora dentro, mas a equipa do Giants não sabe disso. Esta smoke porta é desnecessária, apesar de complicar muito a entrada dos offset, é para o meio que a equipa do Giants quer todos bem. Esta smoke porta, vamos lá ver, troca-se por um, bem, troca-se 3 por 3, com o Renato aqui no segundo contacto a virar 3 jogadores de lado para ele, praticamente, mas Lynx responde com uma double kill, abre a ronda, já tira a informação aqui ao objetivo do último jogador, Lux acaba por cair com a sua CZ e está resolvido o problema. Tremido. É? Para quem estava cá de fora, a ver aqui, estava muito, muito perigoso, mesmo. Porque havia uma teia de aranha autêntica no meio, mas ninguém ajudou o Renato. Renato conseguiu ajudar toda a gente, mas era preciso um bocadinho mais do que a igualdade numérica. E Zlinx depois conquista a superioridade numérica para a sua equipa no 2x2 com a sua segunda frag na ronda. 10-7, full eco para a equipa do Giants. Nada mal, é full eco agora, offset, vão recuperando a partida, vão tentando aqui igualar para já. Grandes mais a equipa dos... Ui, Zelin, esta era tua, né? Esta era quase de borla. E Fox, lá vai ele outra vez, lançado, pega na capa e vai-se embora. Bem, e ninguém castiga a tentativa de Fox de apanhar aquela capa, né? Uma coisa que vemos várias vezes nestas situações é: ok, nós perdemos um colega de equipa, perdemos uma arma, protege a arma que está no chão, porque alguém vai tentar apanhá-la. E o Fox do SP senta o Zelin e ainda deixa o seguinte muito batido. E agora aproveita-se disto, Nope, ali no fora dentro. Atenção, ele nem quer volar, tem. Até agora tem ido, surpreendido aqui pelo flanque, pela reação de Zlinx. Fica no 3x3 e de certa forma, o prejuízo, né? O ir atrás do prejuízo já está. Em fulec, mandar os dois jogadores abaixo, já ficas minimamente satisfeito. Vamos ver se Blood, com a sua P250, ainda poderá ter uma palavra a dizer e virar mais alguém. Olha Nope, no bom off angles, Lynx agora a deixar-se surpreender e Nope não perdoa, tira informação, roda imediatamente lá para baixo com a AK, ele não tem cap, mas Blood não consegue garantir aqui ficar vivo. Já chegava. Agora arrisca tudo, Renato, no push da Smoke. O timing atenção não é bom. Atenção a Nope. E atenção porque a Smoke puxa a Nope. Drifting, Nope. Nope. Meta roda. Os Giants vão mesmo ganhar o eco mais frágil mais uma vez. E a equipa do Giants mete então a 11ª ronda, numa ronda que tinha tudo a gritar que seria para os offset. E tudo a morrer muito sozinho. Os jogadores a separarem-se em demasia. Repara que Zelin vem à porta a fazer uma pique, ninguém pica com ele. Ninguém consegue sentar logo o Fox. Mesmo a frag no Secret, o jogador a segurar, e bem, era um jogador que estava sozinho, certo?
No fora dentro é igual. Os jogadores até separam-se em todas as circunstâncias. Não há ninguém que garanta trades e assim, Nope, com uma ronda espetacular de 5-7 sem Kev, arranja ali dois timings. Eu pensei que tivesse sido ele a cair ali à entrada do fora dentro, mas não, foi um colega dele que mesmo assim deixa-se surpreender. Mas agora quem se deixou surpreender foi o Fox, porque foi dar a cara aqui na zona do L e estava um pelotão de fuzilamento à espera dele. Aqui Fox a facilitar muito, 11-7 é force para a equipa dos offset, mas o 5-4 está lá com rampas controladas. É, mas temos Renato Arques na porta pequena, temos também mais um homem do Bom 7B, penso que seja Bloods, exatamente, Bloods, a zona dos vidros, juntamente com o Renato, dois homens no A, dois homens para a zona do B. Sendo que um deles está a controlar a zona da torre, penso que seja o Nope. Agora, exatamente, temos aqui a verificar, é Nope a controlar essa posição, mas agora, repara, offset, executam-se, Nope, cuidado, completamente. Muita game sense agora por parte do Bloods, o timing e o posicionamento de mira é excepcional. Ele repara que a porta fica ali aberta, mata mais um pela smoke. Está a chitar. Está a chitar. Assim é complicado. Primeiro, agora está a chitar. Não é pouco, acho que o Bloods só comprou metade do jogo, né? Acaba por não comprar ali. Não comprou o DLC. Falta ali alguma parte arquitetónica do mapa. Mas ele ganhou a ronda praticamente com esta brincadeira e depois não perdoa. Abre em crowdspeak, encontra o terceiro, grande ronda. Pronto, grande plant, mas Renato a fazer um grande jogo. Renato com mais uma double kill. Brilhou Bloods nesta ronda, mas Renato vai nas 24-9 até ao momento, né? 12-7 no marcador. O Force deu plant, mas não deu ronda. E a equipa dos offset precisa, vai apenas para um semi-buy e vai oferecer a 13ª. E agora as coisas complicam, né? Num T-side que começámos por ver a equipa dos offsets a entrar aqui de pé direito, a ganhar bons timings, a ganhar boas oportunidades, vai deixando de escapar. Grande jogo por parte de Renato Axe. 24 kills neste momento, só morreu 9 vezes. Tem feito um jogão, né? E curiosamente tem sido ele e Nope, um jogador que nós dissemos no início que não tem mostrado as condições que normalmente nós esperamos, né? São jogadores que têm fragado muito menos do que o normal, entendes? E a verdade é que contra os offset chegam aqui à vontadinha, é a expressão que me dá vontade de utilizar, é à vontadinha, tanto para um como para o outro, a fazerem plays incríveis, a ganharem duelos em cima de duelos, a jogar com muita superioridade do ponto de vista individual. Vamos ver, 12-7 no momento, 5 rondas de desvantagem à beira de se poder capitalizar aqui nas 6, né, no 13-7, porque, olha, vai correr a equipa de 12-7, atenção. Mas sem flash e sem smoke na porta, é pedir para tombar, né? A verdade é que era toda uma intenção de permitir que o homem da bomba descesse conduta para plantar, mas infelizmente Fox já lá estava. Esperava então essa movimentação de links e cai mesmo, 13ª ronda para o Jet. É aquela do carne para canhão, não é? Matem-nos aqui que é fácil, o que nós queremos é o plant, faz todo o sentido. A tática é boa, mas Fox, um passinho à frente, percebeu, não é? Dessa intenção e assim o plant fica muito, muito complicado. O jogador não traz aquela smokezinha para passar do Breaking Bad para trás do Seal, né? Normalmente faz toda a diferença. Investes 300, dás 800 a toda a gente. Mas vamos ver então: 13-7 no marcador, full buy agora para a equipa dos offset. Não há incendiárias para trabalhar, atenção, mas são 5 AKs. O Fox já tem a AW. Vamos ver se deixa surpreender mais uma vez. Para já, nós vamos vendo, né? Onde é que ele já vai. É um bom ponto por parte de Fox. Ninguém repara que Fox passa para a zona do red, esperou que as smokes abrissem, abriu lentamente o ângulo, sempre em controle daquilo que estava a passar à sua frente, e é bem ganho para Fox aquela primeira kill. Agora roda também para a zona das rampas, já temos ali no Fox, também já abordou outra postura na zona do fora, para de novo, é o primeiro ponto de contacto, acaba por tombar, e agora tem que descer ali Bloods. Até o final, Bloods ainda leva dois homens. Eu vou dois. Não tinha quase direito, levava os dois e agora cai de spam na mão do carro. Meu Deus do céu, ele diria pinga agora, manda Fox para trás, pede para descansar um bocadinho, que agora é a vez dele jogar. A primeira, depois do efeito de surpresa, Drift, a inferioridade numérica 1-3, aceita o duelo e não perdoa, né? Tem muita, muita bala e em progressão a correr para a frente é na verdade uma circunstância que ele se sente muito bem. Reparem que mais uma vez ele vai ali nas 16 frags e seguido de próximo, curiosamente, de Zlinks, um jogador que teve alguns problemas nas rampas, nós vimos mais do que uma vez, mas a verdade é que fora delas ele teve bastante impacto. Vamos lá ver, Renato à procura, bem, tudo à procura dos timings, mas são 20 segundos para trabalhar, bomba às costas do jogador espanhol, vamos ver que decisão é que ele toma. Vai cair agora, smoke
para plantar com qualidade e vão subir condutas, mas não tem ângulo para lá. É, mas a smoke é muito boa. A smoke é muito, boa, ainda assim, não permite para já que o Drifkin consiga ver ali os pés dos jogadores de equipe do Jets a tentar dar a volta, rematou a que esperava o push da smoke e leva mesmo esta que é a 14ª ronda. É boa, cheirava a fugir para dentro da casa, tendo em conta o posicionamento da bomba, não é? Mas em 1 para 2, o Maroto, mas o Renato, é tal coisa, é o game sense, né? Leitura de jogo. Renato já esteve do lado de lá, em situações muito similares, bem qual é que é, sabe a mão, não é? A cartada que o jogador espanhol tenta jogar é uma boa tentativa, não há dúvida. Mas Renato com uma leitura perfeita, tal como Fox fez a leitura, não é? Sim, na ronda anterior para evitar o plant, aqui é Renato de sair de cima, bem jogado por parte do jogador espanhol, mas não chegou. 14-7, full buy mais uma vez para a equipa do Fox. Agora, muito pouca utility. Atenção que não, ali a sua posição é denunciada, saíam as smokes para o fora. Não para fazer esta que já é uma tendência habitual para parte da equipe do Giants, joga na smoke do fora, leva dois homens, Nope, três homens agora para Nope, vai segurando a disciplina e o Renato já vai lançado a arrancar pelo fora baixo adentro e ele que a procura jogar no apoio para Nope, já não está lá ninguém, mas Nope, jogar muito, muito bem, bloqueia não só a smoke, como leva três homens incontestado. Repara que o Nope está a 90 e esses dois de dano que ele levou foi a smoke. Ali no lobby. Vocês viram como é que foi, né? Puxa, e leva bala no dente para toda a gente, mais uma 4kg para ele. Ali a aproximar-se de Renato. Renato nas 26, Nope nas 24. Eu acredito que o MVP não foi da Nope já. Porque Nope, no cômputo geral dos dois mapas, pareceu-me o jogador mais quente, não é? Acho eu, mas eu não ligo muito aos scores, portanto, eu pergunto sempre quem é que é o MVP, porque não sei quem é o MVP. 15-7, o Bay é o que vemos, Mac 10 para trabalhar, duas Galils, duas AKs, é muito pouco. É muito, muito pouco para trabalhar, e vamos ver. Eu estou-me aqui a rir. O que aconteceu? Acordei no segundo ecrã da transmissão oficial. E na transmissão o jogo já acabou e nós estamos na TV a ver o jogo ainda, portanto... Estás a falar a sério? Como? Boa questão, olha... Como? Não sei, eu estava a ver. Eu estava a olhar para a transmissão oficial, o jogo já tinha terminado, no meu jogo na GoTV ainda faltava a última ronda, pronto. Sem problema, os Giants ganharam na mesma... Como assim? Esta é nova, pá. Não, a PT Production vai ter como é que fizeram. Como é que isto aconteceu? Mas nós estávamos a castar desfasado, era isso? Pá, não, eu não percebi, porque eu estava a olhar para a GoTV, de repente eu olhei para o segundo ecrã, porque eu tenho lá a transmissão oficial para ver o que é que está a passar, e de repente começo a ver o Win Vodafone Giants e o Nope MVP. Eu, peraí, mas ainda falta uma ronda no meu jogo. Olha o que se passa aqui. Pronto, sem problema. Giants venceram esta partida. Vamos culpar o estagiário. Eu não percebo nada de PT Productions, mano. Na minha cabeça isto é praticamente impossível. A não ser que nós tivéssemos o jogo todo a streamar com delay. Eu acho que não, eu acho que foi, não. Isso é claramente que não, não é? É óbvio, o pessoal tinha se queixado muito mais cedo. Mas foi qualquer coisa especial. Então exato. Temos o Nope MVP, né? Exatamente. Nope já está connosco? Penso que sim. Alô? Nope? Olá. Ah, pronto, tá, olha, eu vou para a primeira pergunta, que é uma pergunta 2 em 1, um, ok? Uhum. Imagina que os Giants valem 1 a 10, certo? Uhum. 10 é o potencial máximo, Nope, que tu achas que os Giants podem ter com este line-up e a médio prazo, ok? Portanto, eu digo médio prazo do género 3 meses, ok? Sim. 10 é o máximo que tu achas que os Giants podem ter. E a que número é que achas que os Giants estão agora? Neste momento? Uhum. Portanto, 10 é aquilo que tu achas que é o melhor possível que vocês podem estar daqui a 3 meses. Como é que vocês estão agora? Como é que tu te sentes? Em termos de map pool, em termos individuais, de comunicação, etc, etc. Achas que a equipa está no 5, está no meio caminho, está um bocadinho abaixo, está um bocadinho acima? Ah, nós estamos a melhorar. Talvez dava um 7. Acho que podemos dar muito mais ainda. Temos muito para dar. Ok, isso é boa ideia, mas estamos confiantes então. Já se mostra, um 7 já é, opa, tendo em conta o potencial máximo daqui a 3 meses, já tens alguma confiança. 6, 7, por aí, já. Ok, e agora, segunda pergunta para mim, tendo em conta, nós vamos vos vendo a competir, no próximo fim de semana vocês vão ser lançados às cobras, como são em inúmeras competições, mas numa competição muito importante em que só temos 2 portugueses no meio de 6 equipas espanholas.
do que é que nós podemos estar à espera? Não é? Nós vamos transmitir isto na RTP Arena, portanto é a RTP Arena Cup para a qualificação para a Blast. As 6 equipas espanholas são todas elas muito, muito fortes. Do que é que nós, qual é que é o objetivo? Chegar ao top 4? Chegar à final? O torneio da RTP Arena? Ganhar? Blast? Sim, no próximo sábado. O nosso objetivo é passar para a Blast. Vamos jogar contra o X6, que foi uma equipa que nos eliminou para ir às finais da SL. Queremos a nossa desfolga e queremos ganhar todos os jogos. Vamos jogo a jogo. Muito bem. Mano, era o que eu queria ouvir, né? Eu acho que era o que toda a gente queria ouvir. Queria ouvir. Portanto, a equipa mostrar aqui a raça e a convicção de que pode ir muito, muito longe. Vocês não vão ser favoritos em muitos dos jogos. Eu não digo muitos, mas há lá equipas. Né? Os Movistar Riders estão muito fortes. E há ali uma outra equipa espanhola que mete muito, muito receio, mano. Eu acredito em ti, mano. Um tipo vai torcer. BHT, não sei se tens sim, alguma questão para ele. Tenho duas questões, né? E vou pegar já um pouco pelo ponto do podcast, né? Nomeadamente os eventos que estão a avizinhar. Amanhã vocês jogam para a Blast Rising, se não estou em erro. Vocês vão ter jogos complicados. O vosso grupo não é um grupo fácil. Né? Vocês vão só aqui abrir então os vossos jogos, mas vocês vão começar amanhã com... Ora bem, Giants contra Norda 20, primeiro jogo. Vocês vão já contra três equipas que vocês já jogaram. Como é que sentes que possa ser a vossa preparação para este grupo, tendo em conta os jogos passados? Nos jogos passados nós vimos vocês a jogarem super equilibrados. Aliás, eu diria que qualquer jogo vocês podiam ter ganho. Achas que desta vez já corrigiram os erros, já veram e reveram aquilo que, os pequenos pormenores? Porque isso foi uma coisa falada na semana passada, né? Vocês perderam pelos pormenores. Sim, sim. Sentes que desta vez estes pormenores já vão estar limados? Sim, nós vimos os nossos erros que fizemos na semana passada. Sabemos que temos capacidades para ganhar qualquer equipa que está no nosso grupo. Não é fácil, estamos 0-3, temos que ganhar os 3 jogos para passar. Pá, vamos jogo a jogo, não temos medo deles e pá, vamos para ganhar. É isso. Pronto, e agora voltando um pouco à MLP, hoje acabaram por vencer, a vossa posição no segundo lugar está solidificada, vocês estão em segundo lugar isoladíssimos. Atrás de vocês, como é óbvio, tens equipas nas quais vocês ainda vão apanhar, portanto, nomeadamente para a semana apanhas uma equipa que está à tua frente, a única equipa que está à tua frente, e vamos ficar só tocar nesse ponto, não vale a pena tocar na última jornada, porque a última jornada é contra os Endplay, que em termos matemáticos já não vos afetam, mas só para a semana. É um jogo rijo, né? É um jogo que vocês certamente querem ganhar. É que achas que pode? Ainda para mais tendo agora vocês e o show várias competições, seja a Blast, seja a DRTP, muito difícil, quando vocês vão ter muito material para estudar, e relembro também que estava só aqui a verificar, vocês estão separados por 3 pontos apenas, mas vocês ainda podem passar para o primeiro lugar desta Master League. Sim, opa, nós vamos jogar para ganhar, não temos medo deles. Opa, e é isso, vamos para a semana, vamos resolver as coisas. É o tiro até mais para a semana, então. Sim, sim, pá, vai ser... Para a semana ainda conta pouco, né? Não para é? Segunda, não para é um semana jogo conta tão importante, pouco. Mas claro que queremos ganhar. Claro. Ah, vamos jogar para ganhar. Vamos jogar. É tudo, não sei se queres dizer algumas palavras, tendo em conta que hoje tiveste uma performance incrível, né? De longe, o melhor jogador dentro do servidor. Se sim, alguma vais coisa ter muita acompanha... gente a apoiar, né? Vai ter muita gente a apoiar, tanto amanhã para a Blast Horizon, como no sábado e domingo, que esperemos ter equipas fortes, né? Uma das equipas portuguesas, as duas têm que passar para o próximo fim de semana, não? As duas, claro. Não? Sabe o que é as duas, mano? Porque eu estou aziado do último fim de semana, mano. Vê lá, mano. Eu e muita gente. Portanto, vai ter que ser estas duas, não pode, bah, vai ter que ser mesmo no ponto, vais ter muita gente a apoiar, portanto, palavras aí para o público. Pá, quero agradecer a todos o pessoal que apoia o Giants e continua a apoiar. É importante, não é só apoiar nas derrotas, é apoiar em qualquer torneio, mesmo que estejamos a perder ou a ganhar. E é isso, nós vamos fazer o nosso melhor e espero que estejam todos lá a apoiar. É isso, basicamente. Mano, olha, muito obrigado, muitos parabéns, mano, foi uma jogatana brutal, grandes rondas, sem dúvida, tiveste lá uns ecos, pá. Estava tão bem. Estava tão bem, é sempre bom para ganhar aquela... estava tudo a pintar, olha, muitos parabéns, e nós vemos-nos então na Blast Rising, que vai ser brutal, e fim de semana também vai, e próxima segunda-feira, ou quarta, porque não sei bem como é que será o calendário. É a segunda, contra o Sol, enfim, mano. Olha, vai descansar, parabéns pela vitória e parabéns pelo MVP. Obrigado, tchau, tchau.
Tchau, força bem, Anas. Olá, aqui nós temos então fechada a primeira metade desta que foi a quinta jornada da Master League Portugal. Uma jornada que teve bons jogos, sem dúvida alguma. Volto a relembrar, a equipa dos Exploits trocou pontos com a equipa da Ford Wind. Portanto, a luta pela meia da tabela, pelo terceiro e quarto lugar, está mais do que acesa. À condição do jogo dos Bacon também. Endplay e TZ Bulls ainda podem também roubar aqui um lugar cimeiro no top 4. Vamos ver se eles vão ou não conseguir fazer. Temos aqui a tabela classificativa, como podem ver. 15, 14, 13 e 11 pontos, 4 equipas separadas pela diferença mínima. Está completamente aberto. Offset vão ficando com 7 pontos. As coisas começam-se a complicar para a equipa da Azul. Cuidado com os Bacon e com os GTZ, porque têm o jogo em atraso, né? Têm os jogos em atraso, uhum. E nessa luta só conta pouco para o top 4, porque já não sai. Galácticos contra pouco também, eu penso que matematicamente ainda seria possível, mas não sei, teria que haver um cruzamento milagroso de resultados, tudo bem, mas cuide com os GTZ também, porque os GTZ também terão uma palavra a dizer, não é? Bacon ou GTZ podem conquistar os 6 pontos e baralhar muito esta tabela para as últimas duas semanas, não é? Portanto, a tabela vai ser bom no final de quarta-feira, analisar como é que isto fica, fazer as continhas, porque as coisas estão a chegar ao fim e precisamos do top 4. Não esquecer que a quarta seed terá tudo para se bater com os só. Os só estão com mais 3 pontos apenas do que os Giants, mas têm um jogo em atraso, não é? E a verdade é que se vocês olharem ali para as vitórias e overtime, derrotas e overtime, não é só um 8-0 por parte dos só. São 8 mapas jogados nesta liga sem qualquer tipo de réplica do adversário. Nos 8 mapas que se jogaram, ninguém deu réplica ao só. Talvez na segunda-feira isso não se repita, como é óbvio, porque vai ser contra Giants, mas cuidado com esse fator, não é? Cuidado com esse fator, mesmo. Porque na quarta-feira existe uma tendência a que se possa repetir, e repetindo-se tens que meter mais 6 pontos nessa vantagem de... Portanto, na segunda-feira é possível... que os só comecem o jogo com 9 pontos de vantagem relativamente aos Giants. Portanto, é tal coisa. Cuidado com os GTZ, cuidado com o Bacon, For the Win e Exploit, vimos-los hoje a jogar e está tudo em aberto. E cuidado em ficar na quarta seed. Porque eu arrisco-me a dizer que ninguém quer apanhar os só. Ninguém quer. E a quarta seed joga com a primeira. Yep. Portanto, é que não se esqueçam que é só luta para ficar no top 4, e os prémios também já em conta, atenção, que isso também conta, mas conta também a meia-final. E tu queres ficar aí em terceiro para jogares com o segundo, que serão os Giants. Toda a gente vai querer evitar os só, quase de certeza absoluta, pelo domínio que eles têm tido nesta liga e nas outras edições também, têm sido a melhor equipa portuguesa na atualidade, a mais estável. Agora, sabemos que há muito potencial em várias, uma delas são os Giants, portanto, BHT, nós hoje não podemos adiantar mais, uhum. Para este festival vamos ter que esperar por quarta-feira, vamos ter Blast Horizon amanhã, vamos ter Blast Horizon na quinta, vamos ter mais Blast, grupo da Blast no sábado e domingo, vai haver segunda-feira outra vez MLP, meus amigos, vamos embora, o que é preciso é que seja melhor do que o último fim de semana. Sem dúvida alguma. Bem, pessoal, então eu acho que está tudo dito. É até amanhã. Amanhã vamos cantar outra vez. Já sabem, é hora do costume. Não deixar de agradecer à ESC Online, à Asus, à Axe e à Monster. Também ao estagiário, que é a equipa de produção, que no final... Não se faz isto, não se faz. Exatamente. Bem, pessoal, por nós é tudo. Vemo-nos por aí. Vemo-nos amanhã aqui neste canal também, pessoal. Até amanhã. Um abraço. Fiquem bem. Tudo o que temos e vivemos. As grandes vitórias. Os aplausos e os gritos. Os momentos únicos. O espetáculo do ano. Depende de ti. Para voltar ao normal. Fique em casa. Fique em casa. Fique em casa. Fique em casa.